Ao vivo, conectando simultaneamente 40 auditórios distribuídos em 33 municípios baianos, estamos agora interligados através da videoconferência do Instituto Anísio Teixeira, Secretaria da Educação do Estado da Bahia. Uma moderna tecnologia da informação e da comunicação, a videoconferência rompe os limites de espaço e tempo, democratizando o acesso ao saber. Pontos remotos conectados por linhas digitais exclusivas de alta velocidade, transmitindo e recebendo imagens, sons e dados. Você vê e é visto, ouve e é ouvido. Você faz parte. Uma rede criada para possibilitar a troca de informações, a socialização de experiências e a aquisição de novas competências e habilidades. Cursos, seminários, palestras, debates, reuniões gerenciais são realizadas em uma das maiores redes de videoconferência voltada para a educação na América Latina. Antes de começarmos o encontro de hoje, vamos prestar atenção para algumas recomendações. Para começar, tenha certeza que seu aparelho de telefone celular está desligado. Lembre-se, você está vendo e sendo visto por todos os participantes. Os nossos microfones são muito sensíveis. Por isso, evite conversas paralelas, principalmente quando houver comunicação da sua sala com qualquer ponto remoto. Evite sair da sala durante a conferência. Deixe alimentos e bebidas fora do ambiente e não fume. Quando for participar, olhe para a câmera e se identifique, dizendo o nome, a localidade de onde está falando e a que setor ou instituição pertence. Agora estamos prontos para mais uma videoconferência. Bom trabalho! Muito boa tarde a todos e todas, sejam bem-vindos e bem-vindas. Queremos agradecer a cada um e cada uma que aqui está na sala de videoconferência, aqui no órgão central, e cada um e cada um de vocês que estão aí nesse vasto território, como a gente gosta de falar sempre. Então, nosso muito obrigada. Daremos início à nossa videoconferência com o tema Educação para as Relações de Gênero e Sexualidade, no qual esse tema nos é muito caro. Haja vista, para quem não sabe, dia 17 de maio, sábado, foi o Dia Internacional e o Dia Nacional, desde 2010, Dia de Combate à Homofobia. E, para tanto, essa videoconferência faz parte de uma programação, uma vasta programação, na qual nós designamos como Maio da Diversidade. Essa programação é composta pela Secretaria de Educação, Secretaria de Justiça Social e Cidadania e os demais entidades da sociedade civil, tanto a LBL, que é a Liga Brasileira de Lésbicas, o Diadorinho, o NEB, o Fórum Baiano LGBT e outras entidades não governamentais. E estamos aqui hoje com as nossas convidadas ilustres, que logo mais irei chamar, mas para não deixar de abrilhantar o dia, quero abrilhantar com uma frase de Milton Nascimento, que ele disse: qualquer maneira de amor vale a pena, e qualquer maneira de amor vale amar. Então, vamos falar de amor, vamos falar de educação, porque somos da educação e não toleramos violência. Somos muitas e estamos em todas as partes. E para conversar conosco, vamos convidar a nossa superintendente, a professora Amélia Marru, que nesse ato estará representando o secretário Oswaldo Barreto. Clarice Lispector diz pra gente: liberdade é pouco, o que eu quero ainda não tem nome. E por falar em liberdade, nada melhor do que chamar essa mulher arretada, curitibana, que tem sangue de baiana, nossa querida professora, mestre em educação, doutoranda em educação pela Universidade Federal do Paraná, Dayana Brunetto. E sem mais delongas, convidaremos também uma baiana arretada, professora da Rede Estadual de Educação, nossa amiga Marilu Dantas, professora da Rede Anísio Teixeira e do programa Intervalo Diversidade.
Paulo Freire nos diz, ensinar é impregnar a vida de sentidos. E esse sentido só é possível quando a gente pauta uma educação inclusiva, uma educação em combate à lesbofobia, à homofobia, ao sexismo, ao racismo. E é sobre tudo isso que nós estaremos conversando aqui hoje. E nada melhor para mediar os trabalhos do que a nossa coordenadora, Silvana Bispo, mestre em educação, coordenadora de educação e diversidade. Será uma tarde apimentada, na qual a gente pede que vocês possam estar fazendo também a interação. Teremos aqui a fala institucional da professora Amélia, em seguida as duas falas das palestrantes e abriremos no final da tarde para as interatividades. Nosso muito obrigada, sejam todos bem-vindos e bem-vindas e vamos seguir juntos e juntas, porque a luta é pela vida. Bem, boa tarde a todas e todos. Depois dessa abertura de Érica, né, a gente fica sem jeito para continuar, né, porque ela dá o tom da mesa. Né. Então, gente, boa tarde, é um prazer novamente estarmos juntos e juntas, né? Vocês que estão aí nas salas de videoconferência espalhadas pelas 23 diretorias regionais, queria fazer uma saudação especial a todas vocês que, todas as pessoas, né, que atenderam o nosso convite para vir para participar dessa mesa, aos nossos técnicos que estão, e técnicas que estão aqui na sala de videoconferência do IAT, né? Queria também fazer uma saudação especial aqui à mesa e saudar inicialmente a professora Daiana Brunetto, que é uma parceira nossa já desde 2012, né, Daiana? Desde 2012 que ela vem aqui a Salvador sistematicamente para discutir conosco, elaborar, nos ajudar a elaborar o programa que nós designamos Diálogos Formativos, Educação e Direitos Humanos, Combatendo o Racismo, Sexismo e a Homofobia na Escola. Então, Daiane tem tido um papel importante nesse sentido de estar conosco, trazendo a experiência do Paraná. Daiana foi coordenadora na Secretaria Estadual de Educação do Paraná das ações relativas a gênero, raça e sexualidades. O Paraná caminhou muito na direção da discussão e da elaboração de programas, projetos e ações de implementação no currículo desses conteúdos, e nós sabemos o quanto isso é caro para todos nós. Então, ela vem, né, sistematicamente nos ajudando a compor essas ações, esse projeto, esse programa, que hoje já desponta aí com várias ações encaminhadas, ações estruturantes, né? Nós, além do programa, que dentro dele está as formações, né, para professores, a elaboração de materiais didáticos, nós caminhamos muito fortemente na definição de marcos legais que pudessem dar sustentação às ações de implementação dessas ações, desses conteúdos no currículo da educação básica. Nós tivemos no início do ano, no final do ano passado, a aprovação da resolução do nome social, que é um passo importantíssimo e fundamental na implementação de uma política de inclusão social, de respeito às diferenças, e que traz uma perspectiva, né, de permanência dos nossos estudantes travestis e transexuais na nossa rede, né? Então, é uma política de reconhecimento de direitos. Portanto, isso para nós é importante e fundamental. Nós, além da resolução, né, ela foi acompanhada da elaboração de orientações para a rede, discutimos essas orientações através da jornada pedagógica e também dos vários momentos em que nós estivemos juntos aqui nas videoconferências, na formação para a jornada pedagógica. Nós fizemos uma discussão
efetiva com relação a essa resolução. Não é? Para nós é importante porque essa é uma decisão institucional, portanto, a aprovação passou pelo Conselho Estadual de Educação, passou pela assinatura e homologação do secretário de Educação, não é? E do reconhecimento do governo do Estado com relação à resolução e ao enfrentamento ao abandono, né, aos baixos índices de aproveitamento dos nossos estudantes, né, ou seja, um conjunto de ações que tem por fim promover uma educação básica mais qualificada. Tivemos um debate muito importante, porque é uma resolução que foi polêmica, óbvio, porque foram deslocamentos, Dayana, que foram feitos, aqui Marilu, que é outra parceira, professora da rede, doutora, terminou o doutorado agora dela na área de gênero e sexualidades, portanto, alguém que está na TV Anísio Teixeira contribuindo muito com essa discussão. Marilu tem uma tese muito importante que reflete sobre todas essas questões. Portanto, assim, a gente vem discutindo, e nós tivemos aqui uma mesa fantástica com Marilu, com a Aura Pepe, que foi a relatora da resolução, com Kelly, que aqui apresentou e discutiu a resolução, e foi muito importante o debate. A mesa sentou também o movimento social, está aqui o Fórum Baiano LGBT, a ATRAS, que é a Associação de Travestis e Transsexuais. Portanto, nós caminhamos no sentido de promover uma ação estruturada, né, uma ação com consistência conceitual, e, acima de tudo, com uma proposição política de enfrentamento à homofobia nas escolas, né? Então, eu acho que isso é importante. E esse momento agora, dessa videoconferência, ela é o momento, como muito bem colocou a Érica, de luta. Hoje nós estamos no maio, o Maio da Diversidade, que é uma ação que ocorre no mundo todo, né, e que aqui no Brasil a gente vem desenvolvendo, e na Bahia, essa ação do Maio, das ações do Maio da Diversidade, é realizada através da Secretaria de Justiça, Cidadania e Direitos Humanos, a Secretaria de Educação, os movimentos sociais, as universidades. Portanto, ocorreram durante esse maio, continua a ocorrer, né, várias ações que têm buscado discutir, alertar, né, a sociedade com relação à importância do enfrentamento à violência e da garantia de direitos para todas as pessoas LGBT no nosso estado e no nosso país. Eu fico muito feliz e sempre reitero isso, porque nós sabemos que essas ações, amanhã nós vamos ter uma discussão que, junto com o Conselho Estadual de Educação, Dayana vai participar, as universidades também, o movimento social, nós vamos criar um grupo de trabalho, porque nós vamos discutir a elaboração das orientações para a construção das diretrizes curriculares para implementação do conteúdo de gênero e sexualidade no nosso currículo. Isso o Conselho Estadual já definiu, esse marco ele vai ser encaminhado, ele vai ser discutido no Conselho, nós vamos subsidiar a partir dessa discussão amanhã o Conselho para que ele elabore, como nós fizemos com a resolução do nome social, as orientações, ou melhor dizendo, as diretrizes, né? Então, assim, a gente está no momento muito importante na Secretaria de Educação, são várias ações que vêm sendo encaminhadas no sentido da garantia de direito para todos os sujeitos, né, que historicamente estiveram excluídos do processo de formação, de educação, né? São várias ações. Nós tivemos, o ano passado, uma ação importante com relação a 10.639. Estamos continuando, porque a base de sustentação de nossas discussões para implementação dos conteúdos de gênero e sexualidade pressupõe a interseccionalização, a interseccionalidade, melhor dizendo, do reconhecimento da raça
da discussão racial como um elemento preponderante na elaboração das nossas políticas, não é? O enfrentamento ao racismo é algo importante e fundamental nesse contexto. Somos a maioria negros e negras. Vivenciamos um processo também muito forte de enfrentamento ao racismo institucional e à intolerância religiosa. Vimos agora, recentemente, a atuação de um juiz que desconheceu de uma forma violenta o direito de existência das religiões de matriz africana. Não é? Ou seja, a solicitação de retirada da internet de conteúdos ofensivos e violentos com relação às religiões de matriz africana foi entendido pelo magistrado como impossível de acontecer, porque as religiões de matriz africana não são religiões. Então, isso é um atraso, isso demonstra o quanto nós temos ainda que lutar muito. Não é? Por transformar a realidade da nossa sociedade, por construir um caminho, não é, de respeito às diferenças e de reconhecimento de que a nossa história, a nossa formação social, a nossa nacionalidade, não é, esse pertencimento de uma ideologia, de um construto de uma nacionalidade, ele se deu e ele se faz historicamente a partir da contribuição expressiva e fundamental dos povos africanos que aqui chegaram no Brasil e que se transformaram em elemento de estruturação da nossa cultura. Então, isso é importante que possamos ressaltar esse dado, né, aqui agora nessa mesa, porque eu acho que ela é uma mesa que traz isso, né, Silvana? Silvana, nossa coordenadora, uma pessoa importante nesse debate, ela que fez a dissertação dela discutindo sobre a questão racial, está representando no Conselho de Direito da População, das comunidades negras, representa a secretaria e sabe todo o caminho que nós vimos fazendo no sentido de construir políticas de inclusão e de respeito à diferença. Então é isso, na verdade, é mais uma discussão, uma continuidade das nossas ações de mudança ou de uma nova perspectiva do currículo da educação básica, e nós sempre acreditamos que essa forma de encontros, né, eles são fundamentais, é um momento fundamental para que a gente consiga, de fato, construindo esse caminho, não é? É um caminho longo, mas eu acho que a gente já vem aí dando muitos pulos, né, nessa caminhada. E bacana, vejo o Seabra aí na tela agora, com estudantes, com professores, senhor do Bonfim aparecendo agora também. Todos vocês aqui atenderam ao nosso convite. Eu espero que seja uma tarde de bastante discussão e de conhecimento, né? É isso que a gente, é só assim que a gente transforma, é a partir da educação. A educação, sem ela, a gente não muda esse mundo reacionário. Sem uma educação contextualizada, provavelmente nós vamos estar aí reproduzindo esses juízes que a gente viu agora dar essa declaração e esse parecer altamente racista, né? Então vamos racializar, generificar e sexualizar, se assim a gente puder dizer, né, os nossos currículos e as nossas vidas, ok? Parabéns aqui, muito obrigado de novo, Daiane, Marilu, por aceitar esse convite e estar aqui conosco. Eu vou me retirar, professora Silvana aqui assume a bancada, que não é de nenhum jornal, hein? Isso aqui é ao vivo. E nem fundamentalista, hein? Posicionada, articulada e política, né? E dando continuidade ao nosso debate, convidar com a fala a professora
Marilu Dantas. Só me organizar com esse microfone. Quero saudar todos e todas as pessoas presentes, colegas, professores, aqui em Salvador e nas demais cidades. É sempre bom poder estar aqui debatendo sobre a questão do gênero e da sexualidade, né? E eu acho que é um debate que ele não pode ter fim, né? Ter fim, porque quando a gente abre um jornal ou assiste qualquer jornal de TV, as estatísticas sobre a violência contra pessoas não heterossexuais, contra as mulheres, ainda continua muito alta no nosso país. E chega a ser triste e lamentável esses casos que a gente percebe, né, na sociedade. Além disso, na escola, né, nós temos um papel muito importante na escola, nós que militamos e trabalhamos no chão da escola, eu gosto de dizer assim, porque eu sou da escola, sou do chão da escola, né, estamos todo dia a pensar sobre isso, o que é que nós vamos fazer diante, né, de tanto preconceito, de tantos discursos preconceituosos, de juízes, né, de instituições de prestígio que reiteram, né, essa forma de excluir e segregar a sociedade. E por conta disso, eu sou professora aqui da rede, atualmente eu trabalho no projeto da Rede Anísio Teixeira, né, nós trabalhamos com as novas tecnologias, com um projeto de audiovisual, e nosso grupo, a gente, tudo que nós estamos produzindo, estamos já na segunda etapa de produções de vídeos e de audiovisual, nós ficávamos a pensar o que trabalhar dentro disso, dentro daquele incômodo, né, nosso enquanto professor e daquilo que acontece nas escolas. Então, nós começamos a debater e nessa nova versão, nessa nova grade da TV Anísio Teixeira, é grade mesmo, viu, gente? Televisão é grade. Nós começamos a pensar um currículo, né, que pudesse atender a essa diversidade da escola, até porque nós sabemos que o currículo escolar, os livros didáticos, eles ainda não atendem às diversas identidades que estão presentes na escola e na sociedade. Nossa sociedade, ela é muito binária, ela, ou você é uma coisa ou você é outra. E o pior, se você transitar entre essa identidade de prestígio e a outra de não prestígio, você aí que é excluído mesmo, né, à toa que eu participei da resolução aqui, do lançamento do uso do nome social, né? Então, o que fazer diante disso? Então, para começar o debate, eu vou mostrar para vocês um quadro. A nossa TV Anísio Teixeira hoje, ela está trabalhando com o Intervalos, que é um programa, né, que ele vai, nós lançamos ele essa semana aqui no auditório, no evento, quarta e quinta-feira, ou foi quinta e sexta, não estou lembrada, com a finalidade de quê? De discutir a escola, a partir do audiovisual, né? E nós temos vários quadros que discutem a posição do professor, do aluno, enfim. É um trabalho feito por professores, na escola, para a escola. E eu fiquei responsável com um grupo de colegas sobre esse quadro Diversidades. Eu vou soltar aqui para vocês assistirem, depois eu retomo com o debate. Ok? Por favor. TV Anísio Teixeira, televisão mais educação. A sexualidade humana é diversa e se manifesta de várias formas. Tem pessoas que sentem afeto, carinho, desejo e amor por outras pessoas do mesmo sexo, sexo diferentes ou pelos dois. Mas por que tanto preconceito? Diversidade sexual. Já nos primeiros meses de gravidez, os corpos são determinados pelos gêneros, masculino e feminino. A sexualidade é algo construído culturalmente e não algo meramente biológico. Vai além de atos sexuais. Ela é moldada e criada pelo convívio nos espaços públicos e em vários processos de socialização que organizam boa parte da vida das pessoas. Thank you.
se a liberdade sexual é um direito de todos, o que justifica tanta intolerância? Nós vamos ver o que os estudantes da escola pública estão pensando sobre o assunto. Confere. Tem muitos casos aqui no colégio porque pessoas não respeitam o jeito das unidades com a opção sexual de cada um. Eles acham que se é gay, se é lésbica, eles devem chacotear. Diversidade sexual, um aspecto da sexualidade humana. O estudo científico do sexo na civilização ocidental surgiu na era vitoriana, época de maior repressão sexual de todos os tempos. Mas somente em 1994, a Organização Mundial de Saúde passa a usar o termo homossexualidade para se referir aos não heterossexuais. Acho que uma das grandes questões que a gente tem que pensar sobre sexualidades é pensar de forma ética, né? Acima da moral. Então a gente pode pegar todos os discursos e dizer, bom, qual seria o discurso que nos torna mais digno, né, mais respeitoso? Você tem uma pressão social e essa pressão social vem como? Vem a partir do discurso religioso, do discurso médico, né, e do discurso dos cientistas sociais também. Se em um determinado momento esse garoto ou essa garota não cumpre com esse destino já forjado pela sociedade, pronto. Começa as grandes questões, começa o grande preconceito. A classificação limita o mundo. Você já parou para pensar que muitos preconceitos podem surgir a partir daí? Agora vem cá, quando nós afirmamos a heteronormatividade, ou seja, a heterossexualidade como norma, nós não estamos escolhendo apenas o sexo biológico e excluindo as diversidades culturais? A diversidade sexual humana não é opção, pois a heterossexualidade não é natural, ela é compulsória. Ela se desenvolve em cima de regras rígidas, heteronormativas, as quais afirmam que a heterossexualidade é a única orientação sexual que deveria existir. Dessa forma, o heterossexismo supõe que todos são ou deveriam ser heterossexuais. E a escola, como está tratando deste assunto? A gente aborda o preconceito de uma forma geral. Então, todos os temas são abordados na sala de aula. Mas se existir na sala de aula alguma coisa relacionada ao preconceito, é um papel fundamental do professor trazer a questão da igualdade. Então, esse projeto envolve aluno, professor e principalmente a família. Está vendo aí como é importante a atuação do professor quando ele identifica algum tipo de situação preconceituosa dentro da sala de aula? E você, o que pensa sobre esse assunto? Você pode produzir textos ou vídeos sobre formas de combater a discriminação sexual e enviar para o nosso portal. Não deixe de ver as entrevistas na íntegra. A gente se vê em breve, hein? Tchau! Bom, então, gente, esse material que vocês estão vendo, esse vídeo, certo? Ele faz parte do programa Intervalo, já está disponível na rede, né? Esse microfone ele é grande, já está disponível na rede, né, www.educação-sem-cedilha-e-sentiu.ba.gov.br/intervalo. Né, então, vocês já podem utilizar em sala de aula. Então, nós procuramos o quê? Produzir algo que a gente pudesse problematizar essas questões em sala de aula. Já que essas representações não heterossexuais, elas não são contempladas no currículo da escola, não são contempladas no livro didático, né? E sobretudo na mídia, né? Hoje em dia já começa a sinalizar algo sobre outra forma de sexualidade, de amor e de prazer, mas não é uma discussão, porque foram anos e anos e anos e anos, com esses discursos reiterados, a partir do quê? Do deboche. Como era que o homossexual era visto no programa de humor? Sempre como uma bichinha, sempre a lésbica como masculina. Né? No meu trabalho mesmo de doutorado, eu fiz uma pesquisa na escola, e eu analisei o vídeo torpedo, que era da escola sem homofobia. Foi um material que ele não chegou às escolas, até pelo próprio voto da presidência da República, né? E daí, um veto. Eu tenho esse voto, né? Desculpe, veto. Daí, o que é que acontece? Eu perguntei aos colegas assim, o que é que vocês mudariam no final da história? Porque a história era contada e no final,
onde as meninas assumiam a relação dela afetiva, não tinha um beijo. Então, quer dizer, em todas as novelas, em todo, até nas igrejas, o beijo é um tipo de ação de comportamento que é permitido para todo mundo. Mas não para o homossexual, para o não heterossexual. Até nas novelas aparece dessa forma. Então, quer dizer, a reiteração, a negação vai exatamente pela falta de uma representação positiva dessa outra forma de sentir afeto, prazer, enfim, nesses discursos que vai do discurso da escola até nos discursos da mídia. Né? Então, a reflexão, então, quando a gente pensou também em trabalhar com esse quadro de diversidade, a gente pensou nisso. Que currículo é esse? Porque o currículo, ele reitera esse discurso. Né? Quando você trabalha a sexualidade na escola, geralmente ela é só trabalhada do ponto de vista biológico. Da reprodução humana, da gravidez na adolescência. Não que isso não seja importante, lógico que é importante, mas não é só isso. Os parâmetros curriculares nacionais, quando eles tratam dos temas transversais, que eles abordam a questão da orientação sexual de gênero, também a questão do gênero e da orientação sexual, falando, usando os termos que estão no documento, também não contempla as diversas forma de sexualidade que estão presentes na sociedade, na escola, etc. e tal. Então, a gente pensou em que exatamente problematizar isso. Claro que um vídeo de 4 minutos, ele não vai dar conta de uma discussão maior, mas eu acho que é uma forma da gente problematizar na sala de aula, buscar estudar e pensar que discursos são esses que naturalizam essa forma. E por conta dessa naturalização, existe tanta exclusão na escola, tanto preconceito, que chega às vezes ao crime, né? Porque às vezes a gente pensa que a violência só está pautada quando tem alguma marca de sangue de violência. Mas o assédio moral que esses alunos... Quantos alunos já evadiram da escola, não tiveram oportunidade de estar na escola, exatamente por não se sentir representado, por ser motivo de chacota, né, e de exclusão dentro desse currículo oficial que a escola oferece. Então, não é à toa que a gente vem discutindo na secretaria outra forma de problematizar isso. Porque o que é que nós ouvimos, né, nós, professores, nós não temos, não sabemos o que fazer. Por quê? Porque, às vezes, a gente só trabalha com aquele discurso médico, religioso, né? E às vezes não buscamos ampliar essa discussão. Não é possível que a gente perceba essa exclusão, perceba que aquele aluno está evadindo, né, da escola, que não tem direito a essa representação, e a escola continue em uma posição de neutralidade, que na realidade é muito confortável. A escola não é neutra. Ela escolheu bem a sua posição. Não, eu vou ficar desse lado daqui, porque esse lado é de prestígio, é dentro da mesma estrutura onde a heterossexualidade, a não heterossexualidade é vista como inferior, é dentro da mesma estrutura perversa que disse que o negro é inferior, que a mulher é inferior, né? Então se cria esses binarismos para quê? Para excluir, para segregar. Tá? Então é pensar, refletir, qual é o meu papel enquanto educador? Né? E se a gente fala tanto em nome de um Deus, de um Jesus, será que ele segrega mesmo? E esse amor que ele prega, né? Dentro, né? Que Deus é esse que segrega e exclui? Eu vou excluir o outro em nome de Deus? Eu amo você, mas não amo seu pecado? Então, que pecado é esse? Que são os discursos, eu estou reproduzindo os discursos das pesquisas, o que eu ouço dentro da escola. Né? Então, que posição tomar? Que escola é essa que a gente quer construir? Que currículo eu posso pensar para que ele represente essa diversidade que está aí? Tá? Então, é isso. Eu vou deixar para as discussões essa reflexão. Né? Qual é o nosso papel enquanto professor, né, em ressignificar esse currículo que está aí rodando, vigente nas escolas? Tá ok? Muito obrigada. Estão me ouvindo agora? Obrigado. E
quanto foi significativa sua fala a partir dessa perspectiva de falarmos em normativas, né? É, os marcos legais são extremamente significativos no sentido de orientação, né? Entretanto, dois meses mais ou menos atrás, estávamos aqui em outra videoconferência sobre nome social, e eu lembro, né, de Wesley, que é do Fórum LGBT aqui da Bahia, que ele falou, né, a gente pega a normativa e vai para debaixo do braço e vamos cobrar. E quanto está sendo significativo também na discussão na rede, né? Algumas escolas já estão entrando em contato, semana passada mesmo, uma professora de uma dada direita que entrou em contato, falando de um aluno transexual que entrou em contato dizendo que ia se matricular na escola e qual era o tratamento em relação à roupa dele, né? As dúvidas que surgem. E, professora, a aluna é aluna como outra qualquer, né? E a lei, Silvana, e a resolução 120 vai me dar resposta significativa para eu poder atender essa estudante? Eu claro que sim, né? A normativa está aí, já que a senhora quer se embasar a partir de uma lei, mas não que não estivesse a resolução aí aprovada, né? Mas é uma obrigação. Nós não estamos aqui nessa tarde fazendo uma discussão, né, na perspectiva de fazer. A gente está fazendo serviço, nós, enquanto gestora, enquanto professora, enquanto pesquisadora e pessoas que sabem o quanto é significativa essa discussão de nossa rede. Estamos falando no estado da Bahia, né, de uma maioria maciça, negra, né? Estamos falando com essas travestis que nós tivemos semana passada em um evento internacional sobre gênero e sexualidade, e tinha uma pessoa lá, né, uma travesti, que falou: vocês estão fazendo a discussão sobre gênero e sexualidade, mas tem que lembrar que todas as travestis não são brancas, né? A maioria do estado do Rio Grande do Sul e a maioria de representatividade das pessoas que estavam participando eram de uma maioria branca. Então ela chamava para si essa fala, né? Aí depois nós fizemos até uma discussão, aí eu finalizei até com a professora Amélia quando eu retornei. Né, se a gente for pensar nessa perspectiva desses estudantes, né, transexuais, né, em nossa rede, a gente está falando de uma maioria de travestis negra, né, mulheres negras, de identidade de gênero negra. Então, de forma alguma, a gente pode fazer essas discussões, né, desfocada. São intersecções, né, são identidades posicionadas que a gente está historicamente construindo para fazer o debate de enfrentamento. Que não é fácil para a professora Amélia, não é fácil para mim, certamente não é fácil para a Marilu, nossa querida Daiane, não é fácil para ninguém. Mas a gente está no campo de relação de poder e a gente, enquanto gestora, nesse momento que estamos, precisamos pautar a discussão. Porque nosso currículo, gente, não adianta a gente fazer toda essa discussão, continuar euro referenciado, né, normativo. Eu sou professora, eu estou na escola toda noite, né? Eu encontro as angústias de minhas alunas, né? Minhas alunas lésbicas, meus alunos gays, que acabam se identificando com o discurso, vem, desabafa, porque a escola é esquizofrênica, né? Efetivamente, e infelizmente, as escolas ainda continuam nos excluindo, porque a escola construiu determinados locais de papel e relações de poder que as pessoas sabem nitidamente, a sociedade racista, que é a nossa, especialmente a Bahia, nitidamente um espaço de como eu, uma mulher negra, deveria estar, né? Se a gente falar até dos números do extermínio da população negra nesse país, especialmente na Bahia, a gente sabe. Por exemplo, meus sobrinhos de 15 a 18 anos correm um risco de vida terrível de ser assassinado amanhã e sair na mídia que ele era traficante, né? E por que isso? Porque a gente volta para as normativas, mas aí as normativas esquizofrênicas que nos excluem, que determina os espaços que a gente tem que ocupar nessa sociedade. Então, para dar continuidade ao debate, vou convidar a professora Daiana. Vou trocar de lugar aqui com ela, que ela vai usar o notebook. Muito obrigada, Silvana. Boa tarde a todas e todos. Eu quero saudar a mesa e a Amélia, né, uma mesa feminina, feminista, com certeza, né, que muito me orgulha, porque essa sensibilidade de você chamar para o debate os sujeitos da discussão é uma... Não sei se está ligado, né? É uma questão que é muito cara nesses trabalhos com gênero, raça, etnia... e diversidade sexual. E a gente não vê muito isso nos eventos por aí, né? A gente vê eventos, por exemplo, a gente teve, infelizmente, no estado do Paraná, a gente teve o 10º encontro estadual de educadores e educadores negros e negras, que é
uma trajetória, toda uma tradição, é uma política, uma ação afirmativa bem importante, né, que é feita para essa população. E a mesa de autoridades era uma mesa branca e masculina, né? E aí o movimento, meus companheiros, minhas amigas e meus amigos, movimento negro, questionaram com toda a razão, né? Porque, enfim, qual é o lugar de empoderamento, né? Qual é o discurso que está falando hegemonicamente? Bom, queria saudar também todas as professoras e professores e as localidades que estão nas salas. Agradecer a minha amiga Érica Capinã pela apresentação, que até me emocionou. Muito fina essa Érica, elegante, sempre, né? E agradecer o convite, dizer que a Secretaria Salvador, a Secretaria Bahia mora no meu coração, por isso que eu estou aqui, estou atravessando uma fase bem complicada de saúde na família, mas para a Bahia sempre a gente tem a gente, né? Porque eu admiro muito o povo baiano e a luta histórica, admiro mesmo, né? Eu trouxe uma fala para vocês para a gente pensar juntas e juntos. É uma fala provocativa, uma fala de problematização, tá? Separei aqui algumas lâminas para a gente fazer uma discussão. Trouxe também alguns vídeos. Difícil aqui, tá suando a mão. Alguns vídeos para a gente discutir um pouquinho. Por favor, Marilu. Estou com a mão suando, estou nervosa. Porque essa moda de videoconferência é nova para mim, entendeu? Bom, eu dei aqui um título para a fala, Gênero e Diversidade Sexual no Currículo da Educação Básica, Diálogos Impertinentes. Né? Porque, invariavelmente, quando a gente vai discutir alguma coisa sobre raça e etnia, sobre gênero e sobre... diversidade sexual, de um lugar de empoderamento e de positividade dessas identidades, a gente acaba importunando alguém, né? Alguém sempre se sente ofendido aí com a discussão. E dizer que é uma experiência coletiva de enfrentamento, né? Esse símbolo que vocês estão vendo aí nos tons de roxo é a logomarca da coordenação da qual eu fiz parte, que é a Coordenação da Educação das Relações de Gênero e Diversidade Sexual, que está dentro da Secretaria de Estado da Educação do Paraná, desde 2009, é uma política bem recente, bem nova e bem incomodativa, digamos assim, né? Porque não é uma coisa natural isso no espaço institucional, né? Em 2009, então, quando foi criado, chamava-se Núcleo de Gênero e Diversidade Sexual, e em 2011 foi transformado em coordenação. Desde 2009 eu fui a coordenadora, e agora eu faço parte da equipe, né? Então eu quero localizar um pouquinho a minha fala nessa trajetória de constituição dessa política que a gente chama de Política Pública Educacional de Gênero e Diversidade Sexual no Paraná. Né? O meu discurso ele é construído a partir de diversas identidades. Então, eu me identifico como mulher, como lésbica, como feminista, sou mãe, sou casada, sou militante, sou pesquisadora, sou professora de ciência e biologia da rede estadual e sou uma agente infiltrada no governo como gestora. Gosto de sempre deixar isso bem explícito, né? Desde 2009 até 2014 eu era então coordenadora e atualmente eu sou técnica pedagógica dessa equipe que discute, que implementa essa política. E assim, o meu guia de vida, o meu projeto de vida, por onde eu caminho nessa trajetória de vida é essa inscrição do filósofo Michel Foucault, que diz que onde há poder há resistência. Né? E se onde há poder há resistência, eu optei política e epistemologicamente pela resistência, sempre. E aí eu faço resistência de dentro, né? De dentro dos espaços, porque não adianta eu fazer resistência deslocada, isolada, sozinha, né? Não adianta.
ela vai ter pouca produtividade, essa resistência isolada. Então, é sempre dentro da estrutura, essa resistência. Bom, lá no Paraná, para dar uma ideia um pouco da rede para vocês, universo de abrangência nossa, a gente tem 2.169 escolas e colégios estaduais. A gente tem 84.733 professoras e professores, 25.908 funcionárias e funcionários e 32 núcleos regionais de educação. Esse é o desenho da nossa rede estadual do Paraná, né? Então, como eu falei, em 19 de fevereiro de 2009, foi criado esse Núcleo de Gênero e Diversidade Sexual, que é o NGDS. Foi até engraçado, porque eu estava de férias quando me ligaram da secretaria e disseram assim, olha, a gente está querendo criar aqui o Departamento da Diversidade, existia desde 2007, a gente está querendo criar aqui uma discussão de sexualidade, porque as demandas estão chegando, né? E nesse ano já militava no movimento lésbicas feministas, algumas demandas, inclusive, eu ajudei a construir para mandar para o governo, porque é isso, né? E eu falei para ele, olha, se for para discutir prevenção à gravidez na adolescência e prevenção à AIDS, DSTs e tudo mais, isso aí a gente já está fazendo. Se não for para discutir gênero, relações de gênero, diversidade sexual, trabalhar com travestis transexuais na escola, lésbicas, gays, bissexuais, enfim, trabalhar com essas questões, a gente continua fazendo o trabalho que a gente está fazendo, porque, enfim, né, essa chefe que eu estou já conheço, né, já sei por onde furar os bloqueios, né, para que as coisas aconteçam. Então, aí era o chefe que me ligou, ele falou, não, a gente quer implementar mesmo. A gente tinha, na época, uma Amélia, que se chama Alaide, que era uma superintendente super sensível a essas pautas, que orientava trabalhos, era uma pesquisadora da área. E esse chefe também era super sensível, então a gente criou essa política que foi, durante muito tempo, aí, uma referência nacional. Agora, infelizmente, está meio apagada, mas são questões dos contextos políticos que a gente tem que enfrentar, né? Em 2011, então, até 2010, de 2009 até 2010, a política teve um up, né? Ela foi institucionalizada, foi criada e investiu em formação, produção de material, nesses menos de 2 anos. Né? Em 2011, trocou o governo. Né? E aí, ela foi transformada, o NGDS, que era o núcleo, foi transformado em Coordenação da Educação das Relações de Gênero e Diversidade Sexual. Em compensação, os investimentos em formação e produção de material, eles foram abandonados. Foi redirecionada a política. Em menos de 2 anos, a gente conseguiu formar 30.180 profissionais de educação, do total de 110 mil. Né? O que a gente considera uma vitória, porque até hoje a gente vê reflexo disso na escola, né? Que é isso que dá força para a gente continuar. Né? Bom, o que legitima uma política pública educacional de gênero e diversidade sexual? Formação em ação, que aqui vocês têm já um programa bem pensado aqui para atuar com formação e ação, material de apoio pedagógico. O que a gente investiu? A gente fez um caderno temático de sexualidade, que trazia textos e artigos para subsidiar, para fundamentar o trabalho das professoras na escola. A gente produziu diretrizes curriculares de gênero e diversidade sexual, que é o que eu vou me deter mais ao longo da minha fala, ali, mais adiante. A gente disponibilizou o caderno de gênero e diversidade sexual na escola, Reconhecer Diferenças e Superar Preconceitos, publicado pela CECADI e pelo MEC. Por meio do nosso site, a gente disponibiliza todos os materiais para toda a rede. Né? A gente teve a parceria imprescindível das universidades, das instituições de ensino superior e dos movimentos sociais e dos sujeitos da discussão, porque sozinho não tem como fazer. Gestora sozinha, dentro da estrutura, não consegue fazer. Se não fizer parceria com movimento social e com a instituição de ensino superior, fica muito complexo. Porque chega uma hora na estrutura da gestão que as coisas vão se limitando. Elas têm limites, né? Tem limitações. Né? E aí a gente precisa dessas articulações. Né? E é uma filiação epistemológica e posicionamento teórico-político que vem da minha trajetória acadêmica, do mestrado em educação, onde eu estudei
transexualidade e escola, foi o primeiro trabalho que ligou esses dois temas. Na área da educação, a gente já tinha em saúde, em psicologia, enfim, mas na educação foi o primeiro trabalho que abordou essas questões. E agora no doutorado eu estou também estudando, estou estudando a docência trans na escola, né? Porque a gente não tem só estudantes travestis, transexuais, transgêneros, a gente tem professoras e professores que se identificam com essas experiências de gênero. E o meu objeto de pesquisa, então, agora é essa docência, né, na escola da educação básica. O meu posicionamento epistemológico, ele tem muito da teoria Foucaultiana, das teorizações do Michel Foucault. Para mim é imprescindível pensar em relações de gênero, relações raciais, relações de sexualidade a partir da concepção de relações de poder, né? Então, ao ser relação, o poder está em todas as partes, uma pessoa está sempre atravessada por relações de poder, não pode ser considerada independente delas. É um grande pulo do gato teórico que o Foucault deu. Assim, é uma grande sacada mudar a concepção de poder. Entender que o poder está nas micro-relações, não centralizado ou numa estrutura, enfim. É nas micro-relações, né? Então, para o Foucault, o poder não somente reprime. Aliás, ele reprime até muito pouco. Ele muito mais produz. Ele produz efeitos de verdade e saber. Ele produz verdades absolutas, que a sociedade não questiona, não se permite nem refletir sobre, né? E ele produz práticas, inclusive pedagógicas, práticas sociais, práticas pedagógicas e subjetividades. Então, é através dessas relações de poder que se produziu a ideia de que a população negra é inferior, que a mulher é inferior, que lésbicas e gays e travestis transexuais são inferiores. Através das relações de poder, do saber médico, psicológico, psiquiátrico, enfim, né? Historicamente, a gente entende dessa forma. Bom, por que pensar em relações entre os gêneros, diversidade sexual e raça e etnia de forma articulada, né? Porque a gente vive numa sociedade machista, sexista, lesbofóbica, homofóbica, transfóbica, branca, elitista e cristã, né? E para uma pessoa, por exemplo, um sujeito que é mulher, lésbica, negra, pobre, prostituta, praticante de religião de matriz africana, quais são as portas que se abrem para esse sujeito? Acabou, né? Então é isso. Então a gente precisa pensar de forma interseccional. Porque o sujeito que está na escola não é sujeito de uma identidade só, né? As pessoas não heterossexuais, elas não têm só essa identidade. As pessoas não heterossexuais, elas têm amigas, amigos, elas têm família, elas trabalham, elas têm outras identidades. Mas quando você fala que é lésbica, parece que você vira uma vulva ambulante. Parece que você vira só aquilo da sua vida. Só isso que importa que você é. O resto não interessa. Parece que é uma coisa impressionante. Como é que isso te define para a sociedade, né? E não é isso. As pessoas não heterossexuais, elas têm outras identidades na vida, outras relações, que não só heterossexual. Até tem uma amiga que é transexual, a Rafaela Vich, que ela diz que bom se fosse, né? Que a gente tivesse tanto sexo como vocês pensam que a gente faz, né? Mas não é assim, a gente tem vida, para além da lesbianidade, para além da transexualidade, para além, tem outros marcadores sociais que, nos quais a gente também está, pertence, né? Foi falado aqui da interseccionalidade, né, que é uma epistemologia e uma prática social, uma metodologia, enfim, que produz essa intersecção e abordagem integrada dos marcadores sociais de gênero, diversidade sexual e raça, etnia, dentre outros, né? Mas eu trago aqui porque é uma perspectiva interessante, eu também estou me aproximando dessa perspectiva. Mas eu acho que pode ser uma possibilidade para a gente pensar o currículo que se importe, né, com essas experiências. Um currículo que se importe. Porque o currículo que está aí não se importa. Não se importa. Simplesmente é o conteúdo, ciência e biologia, corpo humano, reprodução, biologia, estudo da vida e vamos tocar o barco. Genética, botânica, zoologia, enfim. Né, é o conteúdo
hard, que a gente chama, conteúdo duro. Mas a gente precisa se questionar, porque se a minha estudante, o meu estudante, souber o conteúdo duro e não souber respeitar uma pessoa negra, que educação que é essa que a gente deu? Se um estudante meu souber nota 10, né, na minha disciplina, mas não sabe respeitar uma travesti, não consegue respeitar a construção que a pessoa fez de si, que é feminina ou que é masculina, usar o nome, usar o pronome de acordo com a construção que a pessoa fez, que função a gente fez como professora, né? A gente tem que questionar. Bom, a importância, então, dessa inserção de gênero e diversidade sexual no currículo. Eu trouxe aqui um recorte, e claro que essas minhas filiações epistemológicas, teóricas, são minhas. Eu trago para vocês para a gente debater, né? Quero ouvi-las e ouvi-los depois. Mas eu entendo o currículo como um território de disputas de poder na escola. A partir da perspectiva Foucaultiana, para mim, currículo é disputa de poder. De qual conteúdo vale mais que o outro, de qual sujeito vale mais que o outro, de qual conhecimento vale mais que o outro. Né? E eu acredito também que a inserção no currículo ela pode transformar as práticas pedagógicas, lá no micro, e deslocar um pouco a discussão de gênero e diversidade sexual das disciplinas de ciências e biologia e do enfoque da prevenção apenas. Porque isso aí a gente já viu que não deu certo. Né? As pesquisas têm mostrado o quê? Que os índices de gravidez na adolescência não têm reduzido com essa abordagem que a gente tem na escola. Porque ensinar que tem que usar camisinha, ensinar que... não, eu acho incrível o discurso quando a gente vê uma professora falando assim, de toda a sua superioridade, com o dedo na cara da adolescente, dizendo assim, olha, não está na hora de transar. Olha, essa pessoa não é para você. Olha, você tem que usar camisinha. Mas e quantas vezes a gente deixou de usar? E quantas vezes nossas amigas, a nossa mãe falou, olha, essa pessoa não é para você. Olha, não está na hora. Então, esse discurso ele não está ecoando. Por que ele não está ecoando? Porque ele é um discurso vazio. Porque ele não está na prática. A gente tem que analisar a nossa prática também, para poder botar o dedo na cara da adolescente e exigir atitudes, condutas dessa adolescente. Né? Porque a gente também já foi adolescente. E a gente sabe que algumas coisas não funcionam, não ecoam. Né? Historicamente, então, essa discussão de sexualidade, ela foi colocada na área de ciências e biologia, mas ela não é uma questão só de ciências e biologia na escola, ela é uma questão de todas e todos, inclusive das funcionárias e dos funcionários da escola, porque homofobia, lesbofobia, transfobia, racismo não ocorre só dentro da sala de aula. A escola é muito mais do que sala de aula. Tem outros espaços, né, que a gente precisa também considerar. Essa inserção também no currículo, ela pode provocar aquele distanciamento das atividades relegadas aos dias pontuais. Ah, tá, vamos trabalhar, e dê me ajude aí. O 20 de novembro, o dia da consciência negra. Mas o ano todo, o resto do ano todo, a gente pratica o racismo, todo dia. A gente, o Dia Internacional da Mulher, mas o ano todo a gente pratica o sexismo e o machismo. Mas no Dia Internacional da Mulher a gente para, bate umas palminhas, dá umas rosas, né? E aí, adianta esse tipo de pra aprendizagem, para o debate político, para o debate pedagógico, adianta esse tipo de prática um dia só por ano, lembrar? Que as mulheres foram inferiorizadas, que as pessoas negras sofrem racismo, e que, por exemplo, o machismo, o sexismo, a homofobia, o racismo, lesbofobia, transfobia, não são questões só dos sujeitos. Quer dizer, não é a professora negra que tem a obrigação de falar de racismo na escola. Porque o racismo não é um problema de negras e negros apenas. O racismo é um problema da sociedade como um todo. Assim como a lesbofobia. Assim como a transfobia. Então, aquela coisa de dizer, mas na minha escola não tem trans, então eu não preciso falar disso,
Ué, mas os alunos e alunas, eles ficam presos na escola 24 horas por dia eternamente? Não, eles saem da escola, aliás, eles saem dentro da sala de aula e estão fora da escola, né? Por tablets, por celulares, por... Então, a transformação da sociedade hoje, as fronteiras caíram. Todo mundo está conectado, inclusive dentro da sala de aula. E eles sabem que travestis homossexuais existem no mundo. Eles não estão numa redoma de vidro. E aí a gente precisa problematizar, mesmo que não tenha na minha escola travesti transexual. Eu tenho que falar de nome social, tenho que falar que essas pessoas merecem respeito, enfim, né? E também fazer diretrizes, dar o respaldo político e institucional ao trabalho das professoras e das funcionárias das escolas para realizar essa discussão na escola. A gente pegar o exemplo da 10639, por exemplo, depois eu vou falar um pouquinho mais também. Tudo bem que o trabalho da 10639, eu não sei aqui no estado da Bahia, eu vou falar da realidade do Paraná, depois daí a Silvana pode me ajudar aí. Tudo bem que o trabalho da 10639, por exemplo, lá no Paraná, ele tem sido muito carregado nas costas pelo movimento negro, né? Pelas professoras negras militantes, pelos professores negros militantes. E aí o trabalho que eu estou falando é um trabalho pedagógico, que trabalha de forma positivada a questão da negritude. Porque a gente tem professora que... se veste de nega maluca, que pinta as crianças de preto. A gente tem isso. Para comemorar o Dia da Consciência Negra. A gente tem. Agora, isso eu não considero como um trabalho positivado. Isso eu considero como uma desconstrução de tudo que a gente está tentando fazer. Mas tem. Mas tem e tem, e não é pouco que acontece. Mas tem também os trabalhos muito competentes das professoras e dos professores que entenderam e que discutem a questão da negritude e do racismo na escola, que são trabalhos preciosíssimos e que ficariam invisibilizados se a gente não tivesse a 10639. Né? Então, é importante ter um respaldo político, é importante ter um documento para que dê visibilidade a esses trabalhos e para que dê também orientação para aquelas professoras que às vezes acham que estão acertando. Eu conversei com algumas, assim, elas nem percebem, entende? Elas não percebem que elas estão fazendo uma coisa que está desconstruindo na contramão do que é para fazer. Às vezes elas não... Tem gente que é maldoso mesmo, que sabe e faz porque é racista mesmo e é difícil. Mas tem muitos professores que são ignorantes, que não sabiam. E aí você leva para o debate com o movimento negro, você leva para vários seminários que a gente participa, e as pessoas mudam as suas práticas. Né? Mas elas têm o apoio, têm o respaldo político de uma normativa que serve para legitimar o trabalho. E além disso, esse trabalho pode se tornar um projeto coletivo da escola ao ser parte do currículo. Né? A discussão vai passar a ocupar o centro e não as margens da escola, que é o que acontece com essa coisa de dia disso, dia daquilo, mas que na prática mesmo não muda. Ela passando a ocupar o centro junto com os demais conteúdos, junto com os demais debates da escola, há um deslocamento, há uma transformação, né, na rotina da escola, na dinâmica da escola. E também por não existir um documento que oriente as abordagens pedagógicas de EDS na esfera nacional. Quer dizer, o Conselho Nacional de Educação não fez uma diretriz como tem, por exemplo, das relações raciais. Né? Vários elementos concorrem para isso. Vários elementos concorrem para isso. Mas o fato é que não existe. Né? Ao contrário, o que existiu foi a questão, por exemplo, que a Marilu trouxe, de um material de formação ser... O que não adiantou, porque a resistência... Por isso que eu acredito muito na resistência. Né? Porque o vídeo está no YouTube, todo mundo está trabalhando. Porque é assim, a prática social atropela muitas vezes. Né? E eu também não gosto muito de resumir só esse material, porque eu acho que não é só isso que existe no, né, no mundo. Mas, assim, é importante pelo fato histórico. Né? Pela representatividade do fato histórico e político. Né? Que denuncia o contexto que a gente está vivendo aí. Então, a gente não tem essa normativa nacional, como tem das relações raciais. Então, a gente pode, agora a gente também não está dito assim, os estados não podem construir normativas, não existe isso. Então, o estado da Bahia pode sim ser vanguarda e fazer a sua normativa de EDS no currículo da educação básica. Né? E eu sou parceiríssima, torço pela Bahia, que faça mesmo.
E para o enfrentamento das dificuldades de abordagem dessas questões na escola. Porque quando você enfrenta, por exemplo, resistência de pai e mãe, ou responsável pela criança, pela adolescente, por uma abordagem de gênero e diversidade sexual no currículo, se você tem normativas, fica muito mais fácil para você argumentar. Dizer, olha, é uma política de Estado, tem aqui uma normativa, tem a resolução, agora tem a normativa, tem a diretriz, tem isso, tem aquilo. Né, não é? Não fica a professora sozinha lá dizendo, não, olha, eu. É porque eu, né? É um trabalho meu. Não. É uma coisa institucional. Né? Aí as dificuldades. Eu trouxe só algumas dificuldades para a gente pensar um pouco. O conservadorismo contemporâneo e contundente. Então a gente está vivendo uma situação que a gente viveu na outra eleição, com a discussão do aborto, não sei se vocês lembram, que foi uma caça às bruxas tremenda. Agora. De novo está se configurando, que não sei se não vai ficar pior ainda do que na outra eleição, porque está muito contundente mesmo, assim, tá? Ela tá, se organizou muito mais cedo e está muito contundente, né? Que é a questão, por exemplo, esse é um dos fatores que eu trouxe, a ideologia de gênero no Plano Nacional de Educação, a discussão que teve, né? E o simples termo gênero, orientação sexual, identidade de gênero, é uma ideologia de gênero, né, que é a crítica que a bancada fundamentalista religiosa, cristã, que é não só a questão das lideranças evangélicas, mas também as lideranças católicas, que se uniram, né, pois é, para dizer o quê? E você diz, falar sobre gênero na escola é que você quer ensinar uma ideologia de gênero, você quer ensinar os meninos e as meninas a serem não heterossexuais. Se ser não heterossexual se aprendesse na escola, ou se aprendesse na família, na escola, enfim, eu seria hétero. Porque a minha família é hétero. Porque na minha escola a gente é ensinado a ser hétero o tempo todo. Então, se fosse uma coisa que você pudesse aprender de uma forma tão simples, assim, como eles pensam, que é, né, discutir na escola e você ensinou a menina a ser lésbica, eu seria hétero. Porque todo mundo me ensinou a ser hétero. Mas eu não sou. Porque o meu desejo não é por pessoas do gênero oposto. Não é. E aí? Assim como os desejos de outras pessoas são pelo sexo oposto, pelo gênero oposto, e aí? Né? São só formas de experienciar o desejo. E todas são legítimas, na minha concepção. Né? A compreensão também equivocada das diversas experiências de gênero, identitárias e pós-identitárias. Na verdade, a gente tem várias experiências que estão pipocando na escola e vai aparecer muito mais, porque a sociedade está se transformando. Né? E o mito de que, ao se falar sobre o assunto, se está incentivando a prática sexual. Gente, vamos pensar na nossa época lá de adolescência. Precisava incentivar alguma coisa? E até as crianças e adolescentes de hoje também não precisam incentivar nada, meu Deus. Está tudo aí. Está tudo aí, está na TV. Porque a gente tem que também entender que não é só mais a escola que educa. O Facebook educa, a Malhação educa. Né? E todos, a novela educa, e todas elas falam sobre sexo. Né? Era tudo escondido. E agora está tudo na cara. Está tudo na cara e eles têm muito mais acesso do que a gente. Né? Quando eu falo que as outras instituições educam, eu quero dizer que são pedagogias culturais, que falam com essa adolescente e com esse adolescente. E se a escola, que é uma instituição que tem a função precípua de fazer a crítica, não fizer, vai passar batido. Vai passar batido. E vai aprender nas outras relações sociais, porque não é só a escola mais que educa. Isso que eu quis dizer, né? Das pedagogias culturais. A sociedade se transformou. Hoje você organiza as coisas pelas redes sociais. A gente pode pegar o último caso que eu acompanhei daquela mãe de família no Rio, acho que foi no Rio de Janeiro, que foi espancada até a morte, que deixou dois filhos pequenos, porque era suspeita de sequestrar crianças. Isso foi um linchamento articulado pelo Facebook.
Se pode articular um linchamento pelo Facebook, se pode articular várias coisas e aprendizagens. Né? Conquistas dos movimentos sociais, a gente teve várias conquistas aí dos movimentos sociais que a gente respeita e sempre reitera. E hoje a gente está vivendo uma sociedade de controle, de acordo com o Deleuze, Gilles Deleuze, que é um filósofo francês também. Ele faz uma análise de que a gente não é mais uma sociedade disciplinar. Por isso que a escola, a maior queixa é a indisciplina. Porque o mundo mudou e a escola não mudou. O mundo é outro. As crianças não são mais aquelas de ficar sentadas 4 horas contemplando o professor no tablado, que está falando que é o dono da... mudou, o mundo mudou, gente. A escola não mudou. Por isso que está dando esse descompasso. Você falar com 10 professoras, 15 reclamam da indisciplina. Mas por que será? Nós fazemos parte de uma geração que foi bem disciplinada. Nós somos admiráveis disciplinarmente. Nós ficamos sentados 4 horas, prestando atenção. Nem que não está prestando atenção, fica sentado, porque tem que ficar sentado. Que é o que manda a disciplina, não é? Fica sentado, enfim. A geração de hoje, por isso que a gente sempre olha para as crianças e diz, meu Deus, o que é essas crianças? Tudo conectado, tudo com o dedinho. Nem falar, não fala, 1 ano e meio, 2, se dá um negócio, já vem com o dedinho. É outra realidade social que a gente tem hoje. E se a escola não mudar, cada vez vai ficar mais difícil a convivência. Né? Então, a escola ainda está pautada na sociedade disciplinar do século XVIII, que o Foucault analisou lá na obra Vigiar e Punir, como uma instituição, que eu vou pegar um exemplo só para definir a instituição disciplinar, que é, por exemplo, a questão do espaço. Né? Não é natural, não veio como dádiva divina que as salas de aula fossem montadas com uma mesa maior na frente, as carteiras uma atrás da outra. Isso tudo foi pensado, e o Foucault analisou que a escola, os tempos escolares, os espaços escolares, eles foram pensados com regularidades, com semelhanças com a prisão, com o hospício, com... Ele tem semelhanças, entende? Isso é histórico, isso é filosófico, é histórico, é político. Né? Por exemplo, a questão do professor, da professora ter o olhar de todas e todos para controlar o que um e outro está fazendo, e outra e um. Isso vem do panóptico de Bentham, que está nessa obra, Vigiar e Punir, do Foucault, que é uma pessoa ter a centralidade de todas as outras. Está documentado. Então, a escola ela foi intencionalmente pensada nesses moldes. Né? E as pessoas que foram inseridas na escola foram produzidas como subjetividades disciplinadas. São pessoas que não enfrentavam os professores, são pessoas que não batiam nos professores, por exemplo, como a gente tem visto hoje. Quer dizer, tem um descompasso. E assim, a gente precisa pensar como é que a gente vai atender essa geração que está aí. Porque do jeito que nós estamos fazendo, não está ecoando, né? Qualidade na educação. Então tem um argumento dessa bancada fundamentalista que, fica falando aí de sexo, de gênero, de homofobia, e os índices de língua portuguesa, ciências e matemática estão lá no pé, em todo o Brasil. É aquilo que eu falei, né? Tem a pesquisa da FIP, do INEP, que foi publicada pelo MEC, encomendada e publicada pelo MEC, de 2009, que é Preconceito e Discriminação na Sala de Aula, que diz, está dito lá, foi feito um estudo e está dito lá como um dos resultados dessa pesquisa, quanto mais preconceito eu tenho na escola, menor é o rendimento. E não é difícil de entender. Porque se eu sou uma menina que tem interesse por outras meninas, e se eu sou achincalhada todo momento na escola, ao invés de me preocupar com o conteúdo de matemática que a professora está passando, igual para todo mundo, o conteúdo que ela está passando, eu tenho que me preocupar, além de me preocupar com o conteúdo, eu tenho que me preocupar com a sacanagem que vão me aprontar na hora do intervalo, do recreio. E aí, claro que o rendimento vai cair. Se a pessoa tem que se preocupar com tantas coisas. Se a criança tem que se preocupar com tantas coisas. A adolescente tem que se preocupar com tantas coisas. Além de tudo que tem no mundo
virtual que a gente está vivendo. Porque as preocupações das adolescentes são bem maiores do que da nossa geração. O acesso à informação é bem maior, né? Então, isso tudo a gente precisa considerar. Bom, para produzir o documento, então, quais são as dificuldades? A gente precisa estabelecer democrática e coletivamente alguns princípios para a construção do documento. Isso é difícil? É. Por que é difícil? Porque cada cabeça é uma sentença. Né? E aí a Secretaria da Bahia vai ter que dar uma uniformizada, uma sistematizada nisso, porque também não dá para entregar um documento coxa de retalho, porque é um documento do Estado da Bahia, que precisa pensar como política de Estado, não como política de município, né? Atendendo às regionalidades, às territorialidades e todas as especificidades. A escrita de um documento que abarca esses princípios sem que as concepções filosóficas, epistemológicas, pedagógicas e políticas se choquem. Quer dizer, não adianta o documento se posicionar de uma forma até a página 5 e aí na página 30 dizer o que disse lá na frente. Não adianta, porque para a professora que está lá no chão da escola, complica a vida, né? E a função do documento é que seja útil na escola, senão não tem sentido. Não foi pensado para ser útil na escola, não tem sentido, né? E com a fundamentação teórica e prática, porque também não adianta só ficar na teoria. Porque quem tem 40 horas no estado, pelo menos lá no Paraná, sabe que não, o tempo é escasso, né? Não é desculpa para a gente não se formar, não é desculpa, mas o tempo da professora e do professor no Brasil hoje é escasso para se formar. A gente tem que admitir também as coisas, né? Implementar o documento em toda a rede, apesar dos preconceitos e discriminações. Obviamente que aqui na Bahia pode ser que tenha resistência, lá no Paraná a gente teve muita resistência, né, a essa discussão, né? Mas acontece que se é uma política de governo, de Estado, é uma política de Estado. Se você é professor, você tem que implementar. Você tem que deixar suas crianças para fora da escola. Tem que implementar. Né? Se vira. Por isso é importante de virar uma política de Estado. Porque a partir do momento que eu faço um concurso no Estado, e eu sei que eu tenho que implementar todas as normativas do Estado da Bahia, e eu tenho uma diretriz curricular GDS, de gênero e diversidade sexual, é função minha trabalhar com essa diretriz e com esse assunto na escola. Ah, mas eu sou evangélica. Ah, você deveria saber, quando se fez o concurso, que você trabalharia e que a escola é laica. E que as normativas da Bahia têm que ser implementadas. E essa é a sua função. É a função profissional da professora. Né? Implementar o documento em toda a rede, apesar e a resistência da comunidade em geral. Enfim, né? Aí que eu queria chamar a atenção, a trajetória dessas discussões na educação. Então, a Lei 10.639, que eu comentei, de 2003, que foi uma demanda e uma conquista do movimento negro. Né? Você vai me falando do tempo, se não me empolgo, já vi. Foi uma demanda e uma conquista do movimento negro. A Lei 11.645, de 2008, já não foi uma demanda das lideranças indígenas. Pelo menos não é o que as lideranças indígenas do Paraná nos contam. Foi uma sugestão do governo, para inserir na conquista do movimento negro. Compreende como é que as coisas são diferentes e complexas? Né? E em GDS, então, nenhuma normativa curricular na educação. A gente teve material de formação de professoras e a gente tem o nome social. Mas a gente não tem nenhuma normativa, porque o movimento também não pautou. Né? A gente tem que reconhecer que o movimento LGBT feminista não pautou isso, porque o movimento negro pautou. Né? Bom, a gente fez as diretrizes curriculares de gênero e diversidade sexual na versão preliminar desde 2010, que está disponível no site, e que é um documento organizado como uma caixa de ferramentas. Tem texto de pesquisadoras e pesquisadores renomados na área. Tá? Se vocês colocarem lá de gênero e diversidade sexual, já vai aparecer o site da Secretaria de Estado da Educação. Está em versão preliminar desde 2010, porque trocou o governo e ninguém se dignou a ler. Né? Enfim. É um documento teórico, porque não foi terminado, né? Mas a ideia é fazer um box, e aí já fica como sugestão uma caixinha, né? De vários fascículos, vários livros, vários volumes, né? Com as diretrizes teóricas, que são essas que estão no site, um caderno de diálogos curriculares com atividades envolvendo o debate com as disciplinas,
Então, como é que língua portuguesa vai trabalhar essa questão? Qual o conteúdo? Como é que história pode trabalhar essa questão? Qual o conteúdo? De que forma, né? De uma forma positivada, porque, né, não adianta jogar assim, ah, trabalhe no currículo. Que daí acontece aquelas coisas que eu falei, da nega maluca, de pintar as crianças de preto, botar as crianças desfilar com corrente, né? Essas coisas não... Né? É, e esses diálogos disciplinares, então, desde a educação infantil até o ensino médio, né? E um caderno com atividades para serem utilizadas na educação entre pares, então, o protagonismo juvenil, que é uma metodologia que também pode ser bem interessante para trabalhar. E também um caderno para as funcionárias e funcionários, e para a gestão da escola, porque preconceito e discriminações não ocorrem só dentro da sala de aula, como a gente já discutiu. Bom, a concepção epistemológica e política é o pós-estruturalismo, estudos de gênero, feminismos e perspectiva Foucaultiana. O documento, quem for ler, vai perceber que é essa a filiação teórica, né? Opção pela utilização da linguagem de gênero, porque não é um capricho, né? É, falar todas e todos não é um capricho. É uma questão de opção política, né, para visibilizar as mulheres que foram apagadas ao longo da história, como sujeitos sociais, históricos e políticos. Né? Concepção de diretriz, então, não como imposição ou expressão da verdade, mas como contra-discurso, contra-cultura e resistência. E um glossário de conceitos e termos importantes, né, para subsidiar aí o trabalho. Então, a diretriz, na verdade, ela é uma documento que ela não vai impor como é que você tem que trabalhar. É uma caixa de ferramentas. Cada professor de cada disciplina pode chegar lá e pensar os conceitos e trabalhar na sua disciplina. Né? Dificuldade. Então, está em versão preliminar desde 2010 e a potencialidade é que antes do governo trocar, a gente tocou no site e disse vamos ficar bem quietinho que ninguém vai ver. Vou descobrir agora, nesse ano. Entende? Então, é isso. Né? Já foi citado em vários congressos acadêmicos e é utilizado pelos profissionais da educação nas suas práticas pedagógicas. Quer dizer, o documento está no mundo. O governo agora, a Secretaria de Educação do Paraná, ela não tem como sumir com o documento, porque as pessoas conhecem o documento. Agora, ou termina, ou deixa como está. Mas sumir não dá para sumir, porque todo mundo já tomou conhecimento, né? Já está na rede. É. Só para finalizar, para a gente discutir, preconceito e discriminação não acontece tão só em sala de aula, a sociedade contemporânea é muito pautada pelo maniqueísmo, dualidade, binarismo, bem e mal, bonito e feio, branco e negro, feminino e masculino, hétero e homo, enfim. Né? E a linguagem é poder, então ela produz posições de sujeito para todas as identidades, sempre em relação a outras identidades, quer dizer, mulheres e homens, pessoas não heterossexuais e heterossexuais, gordos e gordos, magras e magros, enfim. Sempre tem essa coisa do binarismo na linguagem. Né? Alguns cuidados conceituais que a gente tem que tomar nas diretrizes, quer dizer, a gente tem que pensar o que a gente não abre mão nas diretrizes. Então, por exemplo, a diferença entre o público e o privado é uma questão importante. Para que eu possa derrubar aquele argumento de que eu não trabalho isso porque eu sou religiosa e minha religião não permite. Não, você está no espaço público, a sua função é essa, funcionária pública, professora, tem que trabalhar porque é a normativa do Estado. Né? Tolerância e aceitação, que é diferente de respeito, reconhecimento e valorização. Porque a tolerância ela sempre tem uma hierarquia, né? Quem tolera e quem é tolerado. Dificilmente eu vejo uma pessoa branca, por exemplo, ser tolerada por uma pessoa negra. Agora até tenho visto essas questões, mas é dificilmente. Por quê? Porque geralmente é a pessoa cuja identidade é menos valorizada na sociedade que é o tolerado, sempre. Então é a negra, o negro, a lésbica, o gay, a travesti, transexual, enfim. Homossexualismo, que a gente não usa, né, porque remete à doença, e relação afetiva sexual, é expressão de desejo e não de escolha ou opção, que está no vídeo também, que achei ótimo. E desejo se sente e não se explica, né? Cada um sabe por que é hétero, cada um sabe por que é gay, cada um sabe por que é lésbica, enfim, né? Preconceito está no campo das ideias, discriminação no campo das atitudes, o conceito de alteridade pode ser um conceito interessante, que é a minha subjetividade vale tanto quanto a sua, né?
e todas fazem a questão da diversidade e enriquece a sociedade. Acesso, permanência e condições equitativas de aprendizagem. Pensar também que, às vezes, alguns são mais iguais que outros. Então, esse conceito da igualdade ele tem que ser bem esmiuçado, né, para não ser um tiro no pé. Direitos humanos também a gente tem que pensar de uma forma. A gente não cai nas armadilhas, porque tudo é direitos humanos, e daí muitas questões podem ficar invisibilizadas. Então, a gente tem que pensar de onde é o conceito de direitos humanos que a gente está usando. Que conceito é esse, de onde é que veio, o que quer dizer. Né? Bullying também é um conceito que dá, segundo o Rogério Junqueira, ele dá conta das relações só entre pares, quer dizer, entre as adolescentes na escola, não dá conta da relação entre professora e adolescente. Então, é um conceito limitado, além de ser americano. Né? Então, a gente tem que tomar cuidado com o que a gente vai usar nesse documento, para não ser um tiro no pé. Isso. Para racismo não virar bullying, para homofobia não virar bullying só, e está tudo resolvido. Não é tudo do balaio. Balaio cabe tudo e não fala nada. Né? Enfim. Tem um conceito interessante também que eu quero deixar para vocês, não vai dar tempo de desenvolver aqui, porque é um conceito bem profundo. Eu estava pensando esses dias, conversando com meus amigos do movimento negro. Né? Tanatopolítica, que é um conceito do Tony Negri, né? Que quer dizer fazer morrer para outros viver. Ele é baseado na perspectiva Foucaultiana. Né? E eu analisei a situação da juventude negra no Brasil, que você citou. Né? A gente tem o mapa da violência de 2012, que citou Foz do Iguaçu como a capital que mais mata a juventude negra, né? Que é uma cidade do meu estado de fronteira. E a gente percebe que é uma política da morte. E é uma política que tem a intenção de exterminar a juventude negra para deixar outras populações viverem. Né? Então, aquela retórica do Adorno de que para que Auschwitz não se repita, na verdade já está se repetindo. Só mudou a forma, porque é mais sutil agora. Entende? Agora você não tranca as pessoas num campo de concentração, porque isso é barbárie. Agora você chega atirando e mata. E aí diz que era traficante. E fica por isso, porque nós também estamos perdendo a coisa da indignação, entende? A Cláudia foi arrastada no Rio de Janeiro, baleada, morta, mãe de família. Foi arrastada aquele corpo, aquelas imagens pavorosas. E a gente teve a capacidade de se organizar, todo mundo ficou com o estômago embrulhado quando viu aquela imagem. Mas e a organização nossa, para ir para além da indignação de um dia pelo corpo de uma mulher negra, foi arrastada daquela forma, um dia de protesto, dois dias de protesto. Quanto é a profundidade da nossa indignação e da nossa capacidade de organização para combater essas coisas? Né? Enfim. Universal, entre aspas, valores, essa coisa da universalidade, sabe, de o amor é universal, enfim, a gente tem que cuidar os conceitos de onde que a gente está tirando. Porque a gente pode, falando em valores, a gente pode abrir precedente para que as pessoas façam juízo de valor. E juízo de valor não pode ser feito na educação, né? Julgamentos, enfim. E, por último, inclusão ou em exclusão. É uma pergunta. A gente vai incluir travestis, transexuais, negras e negros, mulheres, lésbicas, gays, bissexuais, na escola, para excluir por dentro da escola? Tipo, eu te incluo, mas se você vier com decote, não vai assistir aula. Eu te dou nome social, mas se você quiser usar o banheiro feminino, não vai dar. Então, que tipo de inclusão é essa que a gente está falando também? A gente tem que pensar. Eu queria colocar um vídeo de 2 minutos, daí eu encerro, tá bom? Eu prometo que eu encerro. Um vídeo de 2 minutos, que é da propaganda da Folha de São Paulo, por gentileza. Não. Correio.
Rita. Ah, Rita. Este homem pegou uma nação destruída, recuperou sua economia e devolveu o orgulho ao seu povo. Em seus 4 primeiros anos de governo, o número de desempregados caiu de 6 milhões para 900 mil pessoas. Este homem fez o produto interno bruto crescer 102% e a renda per capita dobrar. Aumentou os lucros das empresas de 175 milhões para 5 bilhões de marcos. E reduziu a hiperinflação a no máximo 25% ao ano. Este homem adorava música e pintura. E quando jovem, imaginava seguir a carreira artística. É possível comprar um monte de mentiras, dizendo só a verdade. Por isso, é preciso tomar muito cuidado com a informação no jornal que você recebe. Folha de São Paulo, o jornal que mais se compra. E o que nunca se vende. Enfim, né? Assim, com todas as limitações que tem a propaganda da Folha de São Paulo, enfim, que a gente sabe todos os problemas que tem, enfim, eu achei assim, um vídeo interessante de trazer para a gente ver que essas armadilhas conceituais, elas podem ser tiro no pé mesmo. Porque pelo discurso que você está ouvindo ali, você fala, meu Deus, quem é esse cara? Super! Aí, ó. Infelizmente a gente tem, claro, que limitações aqui em todos os espaços, a gente tem limitações, enfim. Mas assim, eu trouxe essa reflexão para vocês, para a gente pensar que dependendo do jeito que a gente fala, e dependendo do lugar onde a gente se situa para poder fazer a discussão, ela pode levar a resultados que a gente não quer. Então, assim, para a gente pensar o que a gente quer, né? E agradecer muito, desculpa aí que eu extrapolei o tempo, como sempre, né, com você. Eu não sou muito disciplinada. Que bom. Obrigada. Ah, obrigada, Ellen. Então, obrigada, Dani, pela fala. Belíssima, Marilu também. E sem mais delongas, vamos abrir para o debate. Gostaria de saber do nosso técnico aqui da videoconferência se já tem algum polo escrito. Então, eu abro para o debate aqui no órgão central, quem pode iniciar nossos trabalhos. Professora Érica Nocili, no microfone. Ligar. Boa tarde, eu sou o professor Atalândia, atualmente representando o PAIP Central. Existe uma preocupação muito grande, eu acho que as escolas estão preocupadas com essa questão da diversidade. Eu queria dar um testemunho com relação à escola de onde eu vim. Eu sou professora da escola Mário Costa Neto, né, estou agora afastada, e nós tínhamos lá um curso, uma atividade, que era elaborado, que era trabalhado com o pessoal da Universidade Federal da Bahia. Que dentro da Universidade Federal da Bahia existe um núcleo que trabalha com a questão da diversidade. E a escola, né, se uniu em parceria com esse pessoal da UFBA para fazer esse trabalho. E trabalho com os professores e me parece que apenas com uma turma, uma sexta série com esses alunos. E a proposta era exatamente formar os professores nesse trabalho com a diversidade de gênero, etnia, né?
E nós fizemos o trabalho o ano passado inteiro e esse ano seria dada a continuidade. Então, eu estou falando isso para ver que há uma preocupação. Acho que algumas escolas talvez estejam preocupadas e buscando essas parcerias, e as próprias as universidades também estão buscando levar essas questões sobre diversidade de gênero. E quero dar um testemunho que eu acho importante, né? Na escola tem um aluno, ele é meu aluno, e esse menino, ele não estava indo para a escola, ele ia e voltava. E a semana antes de eu vir para o curso no IAT, ele estava do lado de fora, e eu entrei para a minha aula de cedo e perguntei a ele, você não vai assistir aula? Aí ele disse, vou daqui a pouco. Aí eu aguardei, eu acho que eu ia dar aula no terceiro horário, e dei aula no terceiro horário. Quando eu fui dar aula, ele não estava na sala. E eu mandei chamar. Eu disse à menina do corredor, disse, chame fulano que diga a ele que eu vou dar minha aula agora, que eu tenho certeza que ele vem. E realmente ele veio assistir a aula. E quando ele entrou na sala, os meninos começaram a se manifestar. E eu pedi a ele, fulano, levante e diga aqui como é o seu nome. Ele, não, professor, diga aqui como é o seu nome. Na verdade, ele está se descobrindo, se mostrando agora, eu não sei ainda qual a expressão que a gente usa, a gente está estudando ainda isso, né? E eu perguntei a ele, acabou essa cena, depois eu perguntei a ele por que que ele não estava frequentando as aulas. Ele disse, professor, é porque eu não quero mais estudar nessa escola. Eu disse, por quê? Os seus colegas são legais, os professores são legais. Ele disse, mas eu não quero. E aí fui conversar com a vice-diretora para ver se a gente podia fazer alguma coisa por ele. E aí me conversaram que a mãe dele, a tia, aquelas questões da família. E eu pedi à professora de educação física junto comigo para a gente conversar com ele. Fomos conversar com ele e ele disse, não, eu quero estudar no Rui Barbosa. Mas por que você quer estudar no Rui Barbosa? Ele disse, não, porque eu tenho um primo que estuda lá. E eu quero estudar com meu primo. Aí a professora de educação física olhou para mim e disse, olha, tá, faça assim. Vamos deixar esse problema para mais tarde a gente conversar. Porque pode ser que ele queira ir para lá, porque tem alguém com quem ele queira ficar. A grande verdade talvez seja essa mesmo. Né? E eu não sei o fio dessa meada, como essa história acabou, porque eu vim para cá. Mas pedi à vice-diretora para chamar a mãe ou o responsável por ele para conversar sobre a situação dele e ver se ele queria ficar na escola mesmo, porque ele não assistia aula de jeito nenhum. Era uma coisa assim, de ir para a escola, ficar dentro da escola, mas não assistir aula. E exatamente a questão dele era da sexualidade. Tinha a ver tudo com a sexualidade, né? Sim. Né? E uma outra coisa que eu queria questionar aqui, para a gente, era uma questão da sexualidade. Esse menino é novo, acho que tem 13 anos. Né? Mas eu comentava com a Biana, o que é que me leva a crer que esta pessoa tem um... Eu vou chamar problema, assim, gente, mas é porque para o social ali da escola é um problema, né? De sexualidade. Ela tem uma ansiedade quanto à sexualidade dela. Porque a gente vê traços, o que que leva a gente a crer que aquele menino, porque os meninos batem palma, porque os meninos olham atravessado? É uma pergunta que eu estou lançando para a mesa. O que é que eu faço e por que eu, como é que eu percebo que aquele aluno, que aquela criança, que aquele adolescente, ele pode estar com, como diz assim, minha colega, com essas nuances sobre a sua sexualidade, né? Ele não despertou, não sabe. Essa pergunta que eu quero devolver. É uma questão da relação? Ele andou o tempo todo com hétero? É uma questão hormonal? É uma questão genética? Eu estou colocando tudo o que se pode... Não, à vontade. Não, é... O quê? Não é isso? Não é. O que é que eu posso pensar? O que é que acontece com aquele menino? É uma opção que hoje, pelos cursos que eu fiz, desculpa se eu estou tomando muito tempo, não se chama mais opção, não se chama mais orientação, e sim condições. Né? Que eu estive recentemente com a prefeitura, fazendo um curso lá para trabalhar no carnaval,
para exatamente fazer uma pesquisa sobre violência contra LGBTs. Na verdade, eu fiquei nesse grupo. Raça, né? Racismo, crianças e adolescentes, violência. Eu fiquei com LGBT. E o menino, ele falava assim do fórum, não se fala mais em orientação sexual, mas condição sexual. Né? Eu queria que vocês, estou passando a bola para vocês, para ver se vocês podem esclarecer para a gente essas questões, que eu acho que há uma efervescência aqui, não só minha, mas de outras tantas pessoas. Obrigada. Mais alguma fala aqui? Algum inscrito nos polos? Então, vou repassar a pergunta para a Meira. Vai, por favor, professor José Carlos. Boa tarde. Em primeiro lugar, eu queria parabenizar a mesa, né, pela fala brilhante e bem acertada. E assim, eu queria colocar assim, que o preconceito, né, a forma também perversa, mais perversa do que a própria preconceito e discriminação, é a invisibilidade, né? Isso daí é algo que, e conclamo assim, os paipianos para que rompa junto às unidades escolares essa invisibilidade, porque eu acho que ela é muito mais perversa, né? E eu acho que a gente está no caminho em que, né, que está se rompendo isso, se falando, se tratando dessas questões, e que eu acho aí importantíssimo esse primeiro passo. Ok, obrigado, professor José Carlos. Mais alguém? Jequié está escrito. Um bloco de três. Boa tarde. Meu nome é Idália. Eu sou professora da rede pública, da Direc 13, do Colégio Maria José de Lima Silveira. Eu participei de um curso que foi oferecido pelo IAT em 2009, sobre direitos humanos. E o facilitador, para concluir o curso, pediu que fizéssemos uma apresentação, escolhêssemos um tema para poder discutirmos. E no momento em que recebemos a orientação, eu escolhi sexualidade. Mas eu não queria apenas falar sobre a sexualidade, o heterossexual. E aí, conversando com o orientador, ele disse, sexualidade, que tipo de sexualidade? Aí eu disse, sexualidade e outras. Aí ela disse, pois não, seu título está aí, sexualidade e outras. E a partir desse momento, eu fui buscar essas outras sexualidades. Porque, na verdade, no dia a dia, na sala de aula, a gente convive, né, com essas outras sexualidades. Apesar de não estarmos ainda preparados para fazer essa discussão, porque a própria academia não nos prepara para tal, né, mas nós estamos convivendo no dia a dia em sala de aula. E eu acho que chegou o momento da academia também se preocupar em preparar, né, o profissional para colocar na rede, para poder saber conviver, saber lidar, saber discutir com essas outras sexualidades, que é a realidade de todos nós. Né? E hoje eu fiz um projeto nessa época, foi em 2010, que eu iniciei com uma turma do segundo ano do ensino médio, no primeiro momento. Convidei um professor da universidade, da UESB, para que ele também colaborasse comigo, essa parceria. E esse projeto, ele está ainda até hoje no colégio, né? Sexualidade e outras. Esse projeto já foi apresentado, já se transformou em artigo, já foi para congressos, já participamos da ABEI e de outros encontros, né? E essa discussão, ela ainda continua na escola. Isso não significa que todos na escola, quando eu digo todos, é o corpo docente, tenha essa mesma facilidade de discussão. Eu percebo nos meus colegas essa dificuldade de discussão, diante também
a religião, que é um dos grandes problemas que eu acho que termina dificultando na escola essa discussão. Então, eu estou fazendo essa colocação para poder, na fala da professora Dayana, quando ela fala, né, a importância das políticas e do currículo. Eu acho que para realmente acontecer a discussão tem que ser obrigatório mesmo. Né? Eu me chamo Isaura Maria, professora de curso pedagógico do Instituto Normal de Educação Isaías Alves, com muito orgulho, e hoje eu presto um serviço para a escola, como amiga da escola, e o secretário disse que em qualquer escola que eu chegue, eu estou livre para fazer esse serviço. E fiquei atenta às suas colocações, porque você é de uma cidade modelo, como é Curitiba. E nós, aqui, nós baianos, nós somos o primeiro estado brasileiro. Então, nós temos uma origem índio, africano e português. E nada disso de bom veio de lá para cá. Então, nós somos aqui os primeiros. O Brasil foi aqui, na terra, na Bahia. E me preocupa muito, porque nós temos ainda pessoas bastante retrógradas e estão administrando, como você fala, algum poder. E às vezes não é nem ser rico, mas quando você dá o poder ao ser humano, ele... Né? Mas isso preocupa muito a gente. Eu sou jornalista e fico caçando. Numa cidade capital... como a minha no interior. A nossa escola fica 50 quilômetros da cidade sede, que é Morro do Chapéu. Eu fico no município de Fedegoso. E aí vem os problemas. Então, como é que a gente está conseguindo fazer alguma coisa? Com palestras, com médicos, falando sobre da gravidez. Inclusive, uma disse, era professora, a gravidez, eu digo, eu vou mudar. Eu agora, quando eu faço a palestra, estou até marcada. Não é pela gravidez, é o pós-gravidez, como é que aquela adolescente vai atuar depois da gravidez. E, como disse a professora agora, foi muito clara, nós precisamos que pessoas esclarecidas como vocês mandassem também para os nossos municípios para esclarecer. Porque eu acho que nós hoje não temos ainda a condição total para chegar numa sala de aula e ter uma discussão dessa. Vem a religião, os tabus, não é? Então, eu acho que é um trabalho bonito, um trabalho bom, mas como eu estava dizendo aqui antes, a colega, na teoria é tudo muito bom, mas na prática é que é difícil, não é? De um aluno, foi como você falou, ele tem aquela condição, ele acha que é aquilo, mas ele vai pedir para ir no banheiro feminino e não vai entrar. Então, eu acho, é uma opinião minha, como professor e como jornalista, a gente deve trabalhar sim, mas primeiro os governantes, as pessoas que dirigem as escolas, as entidades, Direx, né? Que me dá até tristeza ali a Direx com uma só, né? Então, isso tudo vem o conceito do que é a coisa. Então, eu até parabenizo a Secretaria de Educação, porque eu tenho minhas diferenças com a secretaria, que eu brigo pedindo, né? Não é só sexualidade, é de alunos excepcionais, pedindo professor, né? Essas coisas todas. Então, vocês estão de parabéns. E eu gostaria que isso aí fosse para lá, para a gente, para discutir esses assuntos em auditório com os alunos, que vai ser bastante proveitoso. Nós, professores, nós não, eu estou respondendo pelo meu pessoal, eu acho que a gente ainda não está, como você disse, aquele tabu de você ficar aqui como nós estamos e todo mundo nos ouvindo. É isso que é, na verdade. Então, eu gostaria que a Secretaria de Educação promovesse, sim, encontros com os locais para que esse tabu fosse desfeito. Obrigada. Obrigada, Isaura. A mesa. Vai? Vá, professora Érica.
Não. Me perdoe, eu não ia fazer uma fala não, mas assim, eu nunca consigo me furtar dos debates, né? Vou tentar dialogar um pouquinho com a fala da professora de Jequié, com a fala de Ota e da última professora. Primeiro assim, não vou parabenizar a mesa, porque a mesa é de sujeitos políticos e parabenizar, a gente parabeniza em um outro momento. Mas assim, é da minha felicidade de cada vez mais a gente perceber a resistência, né, e estar minando as estruturas, como diz Gramsci. A gente precisa a cada dia minar as estruturas. E aí depende se são com 10, se são com 5, na Direc 15, se são com 20, na Direc 16. Mas o mais importante é minar as estruturas com as pessoas que querem, se reconhecem a partir desse lugar de fala, enquanto sujeitos políticos. E aí falar de negro não depende só de negro, falar de lésbica não depende só de lésbica, mas depende sobretudo da consciência que essa pessoa vai ter, da importância de se trabalhar esse conteúdo. Concordo com a professora de Jequié, quando ela fala que a educação básica sozinha não dá conta, e não vai dar mesmo. Precisamos, de fato, começar a entrar na academia, e aí os poucos trabalhos de dissertação, de mestrado e doutorado não vai dar conta da gente minar. Então precisamos, nós que entendemos a importância disso, ir para lá e dizer assim, estamos aqui e precisamos fazer que a coisa seja diferente, sair do nosso, da nossa zona de conforto. Porque quem está lá não vai falar por nós. Né? Quem está lá não vai pautar a luta que é nossa. Então precisamos que nós que entendemos esse lugar de fala, estejamos lá para começar a pautar e minar essas estruturas. Uma outra questão que me preocupa é a questão dos rótulos. Precisamos cada vez mais fazer esses deslocamentos e tirar essa coisa do rótulo e dos estereótipos que a gente traz no nosso bojo quando a gente olha para o outro. O outro é meu espelho e vice-versa. Então, necessariamente, a minha identidade de gênero não precisa ser masculinizada para eu ser uma lésbica. Acho que na década de 80 fomos salutar quando a gente trazia o lema sapatão, Maria Machadão, Maria Homem. Mas agora as feminilidades e as masculinidades estão numa outra perspectiva. E aí ou nós, professores e professoras, vamos dar conta desse conceito, ou eu vou continuar achando que toda lésbica é masculina. E necessariamente não. Ou que toda heterossexual, ela é feminina. E que necessariamente também não é. Porque quantas mulheres usam shortinho, gola polo e boné? Aí é um estilo esportivo, é uma questão de estética esportiva. E necessariamente não de orientação ou condição sexual. Então a gente também precisa começar a deslocar essas questões dos rótulos. Uma outra questão que me chamou a atenção também foi referente aos conteúdos. Acredito que a gente pode continuar trabalhando na questão da gravidez, das DSTs e do uso do preservativo, mas numa outra perspectiva de gênero, diversidade e sexualidade. Lésbica engravida, eu posso fazer uma inseminação artificial e engravidar. Eu posso ter uma relação com outro homem... com outro homem é ótimo, com um homem, e engravidar com outros homens, tanto faz, não é? Então, necessariamente, por eu ser lésbica, eu não vou gerar um filho. A gestação não está imbricada se eu sou hétero ou se eu sou lésbica, ou se eu sou bissexual. Tá? E é uma questão para trabalhar também a gravidez a partir dessa transposição didática, dessa perspectiva. Lésbicas também têm que usar preservativo? Quando eu faço sexo anal, sexo oral, eu tenho que estar usando também o preservativo. E os gays também. Então, assim, a gente se apropriar, quebrar os nossos monstros internos, pensar nessa perspectiva, né, global do que a gente vai trabalhar para combater cada vez mais essa discriminação. Então, essa é a minha fala, para a gente poder realmente minar as estruturas a partir do meu olhar do outro para com o outro. Necessariamente, eu não preciso ser masculina para ser casada com uma mulher. Eu posso continuar sendo feminina e a vida continua, estejamos felizes. E aí, para terminar... eu sempre gosto de dizer isso. Se eu te deixo ser do candomblé, se eu te deixo ser evangélica, se eu te deixo ser católica, deixa eu ser da Umbanda, deixa eu ser lésbica, deixa eu ser bissexual. E isso é Clarice Lispector, eu só estou apenas parafraseando. Se eu te deixo ser, deixa-me ser então. Você pode ser tudo o que você quiser a partir do seu respeito para comigo, porque eu também vivo dentro dessa sociedade. Obrigada, querida amiga. Bom, eu vou começar respondendo, depois eu passo aqui para a Dayana. Proposta de Érica de libertar nossos monstros, nossas monstruosidades. Vamos à mesa para as respostas. Vou começar aqui, por favor. Eu também concordo assim, que tem que ter uma revisão curricular. Né? E no meu trabalho de pesquisa, a gente trabalha aí. Eu trabalho com isso até por pensar, por ter uma visão que o currículo ele é performativo. Porque ele nomeia, ele vai dar nome, ele cria, ele produz aquilo que ele quer produzir.
Né? E aí, quando a colega fala, desculpe, né? Porque depois que você tem mais de 18 anos de magistério, você esquece os nomes. Embora eu tenha a cara de 19. Mas, enfim, o que fazer? Outro dia eu estava lendo um autor chamado Veiga Neto, aí ele diz assim, que a gente vive uma crise na educação muito grande, porque nós descobrimos que essas narrativas da modernidade, de que o sujeito do iluminismo, ele foi descoberto, ele não foi descoberto, ele foi criado, ele foi inventado, né, para um construto social, cultural, para que ele seguisse uma determinada identidade de prestígio, né, do homem branco, heterossexual, classe média, cristão, etc. e tal. Então, essa invenção, né, dessas narrativas da modernidade chegou à nossa escola. Então, quando a gente não trabalha com isso, né, quando a própria universidade não forma esse professor, né, para rever esse currículo tão performativo que vai construindo e vai reiterando essas identidades de prestígio, a gente termina no nosso universo da escola limitado em desenvolver algum tipo de trabalho. Né? Até porque, gente, eu ando assim até, com tudo isso, com toda essa sociedade nesse boom tecnológico, por exemplo, né? Eu tenho prestado muita atenção às reivindicações, eu também sou da resistência, mas eu não acho que a democracia só viva de manifestação, porque no momento que você convoca alguém na rede, né, para espancar uma pessoa que eles achavam que era parecido com alguém, então que tipo de manifestação é essa? Né? Então eu tenho me preocupado muito com todo o que está ao nosso entorno, dentro da escola e fora dela, com essa violência, com essa questão que vem crescendo de justiça com a própria mão, de diminuir o direito de ir e vir, do direito de você ser feliz, do direito de você amar quem você queira, né? Então todo esse movimento, né, que a gente vem anos lutando, chega em um determinado momento, parece que vem de um movimento contrário daquilo que a gente vem trabalhando. Eu acho que não é fácil mesmo para quem está na escola, certo? Não é fácil, porque a gente aprendeu isso. Esse currículo, ele não é só o currículo da escola, da universidade, ou da mídia, desses outros discursos que estão aí, da família, né? Então, a gente está reproduzindo essa forma de ser certo. Ó, gente, o que é ser certo? É ser branco, heterossexual. Você vê com a juventude. Hoje em dia, envelhecer é pecado. Você não pode. Eu estava até brincando aqui no início com a Amélia e com ela, porque eu resolvi não passar tinta no meu cabelo. As pessoas, você vai ficar com esse cabelo branco? Aí eu estou para sair dessa discussão, eu digo, gente, é porque no Estado, antigamente, tinha uma gratificação chamada pó de giz, ao invés de incorporar no meu salário, incorporou nos meus cabelos. Quer dizer, eu não tenho nenhuma liberdade de usar meus cabelos, respeitem meus cabelos brancos, porque eu vivo dentro de uma ditadura que é bonito pintar o cabelo. Ótimo quem queira pintar o seu cabelo. Eu acho bacana, tem dias que eu também quero, vou lá, boto aquele... Mas assim, eu ficar escrava disso, por exemplo, eu não quero. Então, observe como é que a gente está dentro de uma estrutura perversa, né? A coisa do feio, do bonito, do gordo e do magro, desses corpos malhados e sarados que estão aí. A mesma coisa está acontecendo no campo da sexualidade, né? Quer dizer, eu acho que sempre aconteceu. Hoje a gente está nesses dois movimentos de resistir, né? E ir para a luta, brigar até na sala de aula, e começar a entender, o currículo tem que ser modificado, sim, mas eu acho que a nossa grande mudança é aquela de dentro para fora. É no momento em que eu perceber aquele outro ali como um sujeito, certo? De direito, ele também tem direito a amar, ele tem direito a ser gordo, ele tem direito a usar o cabelo dele branco, enfim. Então, eu acho que a grande mudança, além dessas todas institucionais do currículo e tudo, é o nosso olhar para dentro. Eu gosto de dizer isso, que eu adorava na adolescência,
que não faz muito tempo isso, que eu queria mudar o mundo. Como dizia Cazuza, eu já disse isso aqui, até que eu percebi que o mundo que eu tinha que mudar é esse aqui, ó, é o meu, é o de dentro para fora. Então, como é que eu olho aquele meu aluno? Eu não posso mais admitir em uma sala do professor, um colega nosso outro dia dizer que teve nojo sair de um restaurante porque viu um casal gay dar um selinho que Hebe Camargo dava todo dia no SBT, toda segunda-feira, e não tinha problema. Então, ter nojo disso, certo? Então, eu acho que a resposta é essa, a mudança de dentro para fora, exigir formação, exigir mudança de currículo, é tá sempre nesse caminho da resistência. Aí. Porque quando a gente fala no currículo, realmente o currículo precisa ser reformulado. Mas na nossa prática pedagógica, essa mudança, ela já deve ter ocorrido. E o nosso dia a dia, ele tem que ser operacionalizado, porque o mundo acontece. Então, não pode ficar esperando que se mude o currículo. Não é? A sociedade mudou, já faz muito tempo. Os meus filhos já cresceram eu fui educada de uma forma e tive que refazer todos os meus valores para acompanhar essa mudança toda que vem ocorrendo, que está aí, não é verdade? Então, eu não posso ficar esperando que mude o currículo, que venha uma sugestão de atividade para que eu aceite que hoje a sexualidade, ela vai além de um homem e de uma mulher. E de uma mulher e um homem, de um homem e uma mulher e assim por aí vai. E eu vou ter preconceito quando isso está sendo posto e aí eu vou ficar, e negar que antigamente isso já acontecia e que era camuflado. Que bom que hoje está sendo posto às claras e que eu não estou pegando no banheiro da escola, como eu já peguei há 32 anos atrás. E, professora, tem lá dentro do banheiro aí olhar. E aí, esconde para não ver que é viado, que ela é sapatona. E aí ficava aquele horror. Não vejo por aí. Há 11 anos atrás, eu assumi uma sala de aula na prefeitura e encontrei uma mãe e um aluno. Os dois estudavam na escola à noite, na EJA. Ela batia nele de pau na ladeira. Eu sou lá, estudo lá até, eu trabalho lá até hoje. Ela ainda é minha aluna, ele hoje está em Paris. Ela, né, Bianca? Que era Bonfim e virou Bianca. Bom, se transformou, assumiu o ser mulher. E é uma confusão, porque esse menino, no momento, ela não aceitava que ele fosse viado, porque ele era viado, que eu não quero um filho viado, e todo mundo chamava ele de viado, e ele não ia para a escola, enfim, botaram ele e ela na minha sala, porque era nova, e era da Secretaria de Educação. Então, pegou uma sala muito seriada, com todos os problemas existentes, tome. Aí eu fiquei, você lembra, né, meu, dessa história, quando eu peguei. E aí eu nunca tinha me visto numa situação dessa, eu disse, meu Deus, como é que eu vou trabalhar? Este menino, este rapaz, ele quer... eu não sabia como lidar, e aí eu fui ver, bom... Ele tem um corpo, que este corpo, ele não quer este corpo, ele quer um corpo de mulher. Eu disse, vem cá, vamos acertar aqui. Como é? Professora, olha, eu quero ser mulher. Eu disse, sim. E aí? Aí eu disse, bom, então vamos embora. E você vai assumir isso? Vou. Tá bom. Eu disse, olha, seu Jerry, que era o porteiro, Bonfim, vai se vestir de mulher. Mas não vai entrar na escola, vai. Vai sim, vai entrar na escola porque ele vai se vestir de mulher. Eu chamei a mãe dele, olha, seu filho, ele não é ladrão, ele é um bom filho, ele é gay,
ele assuma que seu filho é gay, pare de ficar batendo ele de pau no meio da ladeira, você está fazendo isso, todo mundo fica aí, foi assim esse trabalho, até hoje ela é minha aluna e vive um terrível, tá bom. É, para encurtar o caso, aí Bonfim vestiu, aí, bom, ele se transformou numa pombagira. Bonfim não é assim, mulher não é assim, Bonfim, vamos com calma. Uma unha vermelha, um mega ré. Não, vamos com calma, sim, a postura, a saia curta, era um horror quando disse a ladeira, eram os carros parando, era bonitão. Aí ficou assim, vamos assim, aí tá. Arranjou um marido, levou, já fez plástica, cirurgia, botou seio, bunda, tal, tal, copom, não sei o quê, e foi. Tá lá, de vez em quando toma uma surra por lá, e volta, aí vem, passar carnaval e essas coisas todas, se transformou em mulher. Ainda tem problema com a documentação, porque o Bianco, o nome dele, dela hoje, não é? Muito fina e educada, os modos tranquilamente, trabalha com dança lá, a mãe aceitou e foi respeitada na escola. Da escola eu fiz o seguinte, trabalhei autoestima, coloquei na sala, fui de sala em sala, disse, bom, vocês criticam agora, quem de vocês teriam coragem de assumir uma situação dessa? Todo mundo aí é covarde. Porque todo mundo queria ter a coragem dele de se assumir como mulher. E ninguém tem, porque todo mundo faz as coisas escondido. E ele não. Ele aqui, ó, hoje ele é mulher. Agora todo mundo é covarde, que fica fazendo as coisas, dando corno em marido. Fica traindo mulher. E tem gente aí que também é gay e não diz que é. E fica aqui com o cara. Tem outras que gostam de mulher e não diz que gosta. Agora eu quero ver quem é que tem a coragem de vir para aqui para frente e dizer. Então a sociedade é essa, sociedade hipócrita de pessoas que não assumem o que são, que não falam a verdade e que ficam gerando esse tipo de situação dentro da escola. Que a partir do momento que eu respeito a minha verdade, a verdade do outro, muita coisa acabaria. E que uma professora não diz, não vou trabalhar isso que é coisa do Satanás. Não é bíblico. Isso é bíblico, sim, porque Jesus, ele respeitou todos e tudo. Não existe isso na Bíblia. Isso é maluquice da cabeça de quem inventou. Entendeu? Não existe, não existe nada disso. Que negócio nem de botar nome de Deus na história. Porque ele nem falou isso. Então tire negócio de religião do meio dessa conversa. Ok, professora. Tá bom? Obrigada. Boa tarde. Pela sua interação. Tem dois polos escritos para a pergunta, Irecê e Jacobina. Mas antes vou passar a fala para a Daiana. É, espero... Vou ser bem sucinta. Em relação àquele caso que você falou da criança, do adolescente não assistir aula, assim, eu sou muito... Em algumas situações, sou muito prática. Né? Qual é a regra da escola? Tem que assistir aula? Só os héteros tem que assistir aula? Não, todo mundo tem que assistir aula. Né? Essa é uma norma da escola. Se você é estudante da escola, a escola te respeita e você respeita as regras da escola. É a mesma regra para todo mundo. Não importa se é negro, se é branco, se é hétero, se não é. Não importa. A regra da escola é a regra da escola. Tem que cumprir. Né? E aí, talvez chamar para uma conversa mesmo. Né? Veja, você não quer estudar? Você não está inserido na escola? Então, essa escola tem normas. Esta norma. Então, para estar aqui dentro, você vai ser respeitado, é acolhido, mas você tem que cumprir, como todos os outros. Né? Ele queria trocar de escola, né? Gay. Na verdade, assim, cada sujeito, ele passa por um processo, né? Tem gente que se descobre na infância, por exemplo, se você assistiu o documentário Meu Eu Secreto, depois você pode procurar no YouTube, você vai ver que tem crianças, é um documentário americano, você
tem toda uma série de limitações ali conceituais, enfim, mas ele é um vídeo interessante porque ele mostra uma mãe, por exemplo, de gêmeos, um casal de gêmeos, dizendo que o menino falou para ela, quando ela foi dar banho nos dois, o menino falou, pegou o cortador de unha, 2 anos e meio, pegou o cortador de unha para cortar pênis, porque aquilo não é do corpo dele. Com 2 anos e meio. Então, assim, não dá para a gente generalizar, né? Dizer, o menino... eu, no seu caso, não acompanhei, enfim, mas, assim, às vezes a pessoa está passando por um momento difícil. E às vezes nem é relacionado à sexualidade. Às vezes é, mas às vezes não é. Porque, assim, a vida é difícil pra caramba pra viver hoje, né? Tá? É difícil hoje pra viver. Não é como há um tempo atrás, e aí sem saudosismo e sem... como um tempo atrás, como no interior, por exemplo, você criava 7, 10, 12 filhos. Não é mais assim. A sociedade mudou, a gente já conversou sobre isso. Assim, e talvez seja sexualidade, talvez não seja, sabe? Talvez ele tenha sofrido algum tipo de discriminação na escola e não teve coragem de contar. Talvez ele seja outras relações externas da escola que dentro da escola começaram a prejudicar de adolescente, de juventude. A gente não, né, não sabe, assim. Então, pode ser sexualidade, pode não ser, né? A gente se descobre se ao longo da vida. Então, essa condição, por exemplo, da transexualidade tem desde esse depoimento dessa mãe, desse menino de 2 anos e meio, como tem gente que se assume depois da faculdade, para poder já ter uma segurança na vida, né? Depois que está tudo construído, aí a pessoa se assume como transexual e faz a transgenitalização, e, enfim. Então, as experiências, elas são muito plurais, assim, né? Em relação ao que você perguntou, né? Como eu faço, o que eu faço, como eu percebo? Bom, não existe assim, como eu acabei de falar, não dá pra gente generalizar. Não, aquele usa roupa assim, usa o cabelo assim, então acho que é. Não, não tem como a gente dizer. Às vezes você pega uma pessoa, tem uma pessoa que é bem sensível, um menino, super sensível, bailarino, hétero. Então não dá pra gente, é o estereótipo que a Érica estava falando. Às vezes você pega uma pessoa, uma menina, super... expansiva, sabe, gosta de esportes, é masculinizada. A minha concepção teórica não é uma questão de higiene, não é uma questão... é simplesmente uma questão que não me preocupa, não é uma questão para mim, entende? Dentro da minha... dentro da minha formação epistemológica, teórica, não é uma questão para mim. Por exemplo, eu não quero saber por que as pessoas são héteros. Ou o que leva elas a serem héteros. Eu também não quero saber por que as pessoas são gays. O meu problema de pesquisa é garantir que as pessoas sejam tratadas da mesma forma. Que as relações sejam valorizadas da mesma forma. Então, não é uma... Eu não procuro identificar para classificar, porque não tem padrão, entende? Não tem mesmo. E assim, não vai interferir na tua relação com essa discussão, como professora. Né? Você falou do conceito de condição sexual, né? Então, esse conceito de condição geralmente é muito, muito utilizado pelas travestis transexuais. A minha condição trans. Né? E existem, como eu falei para vocês, que currículo é disputa de poder, e ela complementou que currículo é em todo lugar. Então, currículo, até movimento social, é disputa de poder. Então, assim como tem o movimento de trans que fala minha condição transexual, tem um movimento de trans que é transfeminista e que não aceita essa coisa de condição. E tem um movimento LGBT que fala orientação sexual. Por quê? Principalmente o povo da educação. Por quê? Para desconstruir o que está nos parâmetros curriculares nacionais, que é um tema transversal chamado orientação sexual, que é um nome equivocado, que só causa problemas para a gente. Para quem é do movimento. Porque se você pode... Porque ali nos PCN você está querendo dizer o quê? Qual é o recado que está por trás daquela constituição? De um livrinho chamado orientação sexual. É que orientação sexual pode ser ensinada na escola. Então por que você é lésbica? Entende? Dá uma ideia de escolha. Que as pessoas podem escolher. Que, enfim, isso então é usado orientação sexual mais como uma resistência mesmo. Para desconstruir a ideia dos parâmetros curriculares nacionais. Porque o que tem nos parâmetros curriculares nacionais é educação sexual.
é outra coisa. Né? Mas aí, como as disputas políticas, elas fazem... É intencional isso aí. Essa confusão é intencional. Porque daí, no imaginário social, você passa que a orientação sexual ela pode ser ensinada. Então, não deveria existir LGBT. Então, as pessoas são LGBT porque escolhem, porque são todas sem vergonhas no imaginário social. Né? É assim que... É assim que passa. É, sem vergonhice, pecado, enfim. É. Bom, a invisibilidade, que é perversa, com certeza. A invisibilidade, ela mata, ela chega a matar. Né? O nível das violências é tão grave que chega a matar. Como que a gente pode fazer o enfrentamento da invisibilidade? Divulgando. Divulgando trabalhos de vocês, que vocês fazem, dando um jeito de divulgar. Hoje está na rede. Né? Está na rede. Divulgar o trabalho, sabe, conversar de repente com as minhas secretarias de educação, fazer um espaço no site da Secretaria de Educação para vocês trocarem as experiências, porque a Bahia é um estado grande, tem muita gente fazendo muita coisa boa, e isso precisa ser divulgado. Né? Porque aí quando tiver uma professora lá na minha localidade, trabalhando com isso, eu que sou LGBT, que estou sendo discriminada, eu vou ter quem, com quem, pelo menos, me aproximar. Né? Então, a divulgação, ela pode ser feita também nas redes sociais. A Idália de Jequié, então, queria dizer que concordo com ela em gênero, número e grau, que as universidades precisam rever os currículos, não é só a educação básica, não. A universidade também precisa rever o currículo. Né? Mas até já começou alguns movimentos, assim, tem alguns movimentos de rever as grades, grades curriculares, que ainda tem algumas universidades que têm grades curriculares. E, por exemplo, as diretrizes nacionais da pedagogia, hoje tem um artigo que fala do trabalho contra a homofobia. É uma coisa nova. E é uma normativa. Né? Então, esse é um documento bem interessante, que é um documento novo, esse das diretrizes. A professora... Não está mais, mas eu acho que era Isaura o nome dela. Bom, essas questões, para mandar para os municípios, essa tecnologia que a gente usou aqui hoje fica gravada, não fica? Então, está feito. Né? A fala pode ser reproduzida ad nauseum, né? Muito reproduzida. Porque é para isso mesmo que serve. A gente não faz essas falas para ficar guardado. A gente faz essas falas para poder provocar as pessoas. Né? Aí ela fez uma fala que me deixou um pouquinho preocupada, que é a questão do banheiro, né? Que não vai usar o banheiro, se vier pedir para usar o banheiro, não vai usar o banheiro. Então, eu queria fazer uma contribuição, dizer que o Paraná fez uma orientação pedagógica dizendo que o banheiro que travestis transexuais, o banheiro escolar que travestis transexuais vão usar, é o banheiro de acordo com a sua identidade de gênero. Nós tivemos que, em 2010, ter... Isso me deixa... Feliz por um lado, mas muito envergonhada e triste por outro. Feliz por um lado, porque as travestis transexuais estão na escola hoje. E a escola tem que lidar com isso. Né? E triste por, como gestora, ter que sentar no computador e escrever um documento para garantir que a pessoa tem o direito de fazer xixi e de fazer o número 2 no banheiro da escola do qual ela está matriculada. Isso é muito triste nos tempos de hoje. Tem que sentar para garantir o direito da pessoa. Há uma coisa tão... Para que serve o banheiro? O banheiro serve para fazer necessidades, lavar a mão e sair. Né? Faz um terceiro banheiro. Nesse documento está dito que não tem que fazer terceiro banheiro. Não. As equipes das escolas dizem que o banheiro feminino não é para travesti transexual, é só para as mulheres biológicas, é isso a fala, as mulheres. Que travesti transexual, para o imaginário de muitas escolas ainda, não é mulher. Porque, na cabeça dessa pessoa que está falando, provavelmente ela tem uma genitália masculina, ela tem um documento masculino. E aí a pessoa fica focada na genitália, e no documento, e não enxerga toda a produção da pessoa, toda a construção, enfim, interdita os espaços. É assim que vai atuando a transfobia, que é o preconceito específico contra travestis transexuais, vai se interditando os espaços. Que é aquilo que eu falei do decote, né? Não adianta, são várias, eu acredito.
Então, mas aí a gente fez a normativa. Então, daí quer que eu te diga o que, que deu? A gente fez a normativa e hoje toda travesti transexual tem a normativa no Paraná. Tem a normativa embaixo do braço e a escola que não respeitar, elas garantem o seu direito. E se elas não, se a escola ainda assim não respeitar, a gente tem um canal de ouvidoria para denúncia e a escola tem que respeitar, porque é normativa do Estado, entende? É obrigatória, normativa do Estado, né? É, que tem gente que é caso perdido mesmo, infelizmente. Eu sou educadora, acredito muito na educação, mas é que tem gente que, né? Enfim, para concluir. Então, andar para os municípios está tranquilo. Usar o banheiro. O banheiro da escola é tão legítimo para a aluna evangélica quanto para travesti. Então, é para todo mundo usar. É banheiro escolar, né? E o que tem que imperar é o respeito nas relações do banheiro, né? Enfim. Como trabalhar? Então, esse caso que você encaminhou, né, da Bianca, né? É Bianca. Enfim, você não tinha formação específica para isso. Você não teve na tua faculdade, você não tinha formação específica para isso, já ouviu falar, já leu algumas coisas e tal. Mas assim, não, o bom senso, né? Quer dizer, não precisa ser mestre e doutora no assunto para defender uma pessoa que está sendo discriminada, gente. Isso aí é coisa que... É capacidade de indignação, de ver o outro ser chutado e não fazer nada. É bom senso, não precisa ser uma teórica, né? Ter um doutorado nessa vida para ir, ou levar alguém na escola que é médico, que é isso, que é aquilo, não precisa, gente. É só a gente ter o bom senso e o discernimento do que está, o que é adequado e o que é violação de direitos humanos, o que é humilhação, o que é... situação vexatória. E aí você defender, porque também se você entender o que, que é e não fizer nada, se omitir também não adianta nada entender. Né? Tem que tomar uma providência. Né? Sim, em relação a Curitiba, que eu queria dizer que nem toda propaganda é o que é. Né? Só morando lá para saber. Não é aquela coisa, né? Enfim. E a Idália também falou da religiosidade. Idália, claro que a religiosidade atrapalha muito, né? Mas é aquilo que eu falei, é o profissional das pessoas que tem que estar em pauta no Estado. Né? É o profissional. E não se deve esperar, a gente deve atuar em várias frentes. Muda o currículo, usa o bom senso, enfim, atua em várias frentes. Produz material, coloca na rede, enfim. E para finalizar, na fala da Érica, né, eu acabei me desviando quando eu falei da camisinha e da gravidez, mas o que eu queria terminar dizendo é que eu preciso trabalhar gravidez na adolescência, gravidez entre jovens, enfim, e AIDS e outras DSTs, mas a partir do empoderamento das meninas. É mudar o foco de trabalho, a partir do empoderamento das meninas. Porque as meninas têm que saber... que se aquela relação não respeita o sujeito político, social e histórico que ela é como mulher, como menina, a relação não merece ela. E hoje as meninas se submetem, como se submetiam na nossa geração, a muitas coisas em detrimento de si, do seu corpo, de si. Então o que precisa mudar é o enfoque do trabalho. Não que não seja importante, é importantíssimo, mas tem que mudar o enfoque do trabalho. Na minha opinião. Tem três perguntas, né, de polos inscritos. Então, chamando para fala, Irecê, posteriormente Jacobina, e finalizando o bloco aí, Ilhéus, com a fala, Irecê. Boa tarde. Meu nome é Vasti, sou coordenadora do Colégio Novelo e gostaria de fazer uma pergunta a Daiane. Muito embora eu já senti um pouco respondida nesse finalzinho aí da sua fala, porque eu fiquei apreensiva quando você disse a respeito do discurso vazio, quando a gente está orientando um aluno, uma aluna, que vai desde a sua sexualidade, que eu como coordenadora me deparo em várias situações lá na minha sala, de alunos, né, de 14, 15, 16 anos, ainda confusos com relação à própria sexualidade. Nem tanto da escola,
escola. Na escola, até que, graças a Deus, a gente não tem problema de chacota, nem de humilhação. O problema maior que eles enfrentam é dentro de casa, é com a família. Isso eu percebo claramente. E, embora eu não tenha essa formação de saber o que falar, mas eu tento, na minha experiência, falar um pouco de que nada é definitivo, ele pode também estar confuso, eu não sei. Né? Às vezes a gente também fica sem ter o que falar. Vem uma menina com um caso de um namorado, e eu questiono, será se esse menino é certo para você? E também há perguntas a respeito de como iniciar a sua sexualidade, entre outras coisas. Enfim, eu me vejo assim, aí de repente quando você fala dessa coisa do discurso vazio, eu digo, ai meu Deus, como é que eu, né, será que eu estou indo pelo caminho certo ou não? Então eu fiquei meio confusa, como mãe, quer dizer, a gente não tem que estar orientando o tempo todo, né, como mãe, como educadora, então eu fiquei meio preocupada, aí a minha dúvida. Obrigada. Doutora, obrigada. Jacobina? Boa tarde a todos os participantes. Na verdade, não é bem uma pergunta, a gente gostaria apenas de complementar a discussão que está sendo realizada. E assim, tudo justificar, vocês podem estar visualizando aqui a sala, não está vazio porque estou aqui presente, mas nós fizemos a mobilização, encaminhamos para as diversas unidades escolares e o que diz respeito à nossa equipe no PAI, nós já havíamos feito um cronograma onde estamos fazendo a mobilização dos projetos estruturantes e a organização de uma formação acerca de temáticas transversais. Esses colaboradores estão em campo, aqui na nossa regional, e eu estou aqui representando a Direct 16. Mas, de modo geral, assim, a discussão que foi colocada aí, nós percebemos que ela reside sobretudo no item número 2 que a professora Dani colocou aí, que é a tolerância e o respeito. E, inclusive, a professora também citou a questão da laestrada, né? A cristalha lá. Eu vejo que, com o advento dessa resolução que há pouco tempo nós já vemos como um avanço, né? Mas há pouco tempo nós fizemos a socialização aqui na Direct 16, percebemos que o Estado não é laico, ele não é laico, ele pode estar na lei a afirmativa de que ele é laico, mas o Estado não é laico, ele tem a proposição de ser laico, nós estamos nesse momento, junto com vocês e com várias outras frentes, é um momento onde esse enfrentamento talvez seja uma das frentes que possivelmente fortalecerá esse Estado laico, né, que ao meu ver não chegou ainda a esse ponto. E, por outro lado, quando a professora coloca aí da necessidade de se promover fóruns de divulgação e de inserção dessas pautas dentro da unidade escolar e também nas nossas regionais, a videoconferência ela fortalece muito, professora, mas comungando com o que a nossa jornalista lá de Fedegócios acabou de citar, existe aí uma lacuna muito grande no quesito formação, no quesito discussão, no quesito de tratativas com as comunidades para compreensão de modo mais aprofundado dessas políticas que são oportunas e que devem estar permeando a pauta da Secretaria de Educação, mas precisa ser desterritorializada no sentido de ela formar um movimento itinerante para dialogar em loco com essas comunidades. Eu vejo que está na rede, professora Dayana, mas nem todos têm acesso à rede. Acredito que em algumas regiões uma minoria ainda tem acesso à rede. E esse fortalecimento, essa laicidade estatal, essa compreensão mais aprofundada, só vamos atingir com a continuidade desses fóruns de discussão e o fortalecimento da interiorização dessas discussões a partir do movimento itinerante, que ainda não existe. Para isso, naturalmente, né, precisamos de centralização de recursos para que a gente possa estar inserindo também na pauta do Estado
essas formações. Eu fico muito feliz de estar participando, acho bastante importante e compreendo essa discussão como uma discussão, sobretudo, de relação de poder e bastante contemporânea na sociedade que nós vivemos, na qual ainda existe um sentimento bastante excludente e preconceituoso nas questões de gênero e sexualidade. Essa é a minha participação. Eu agradeço a todos aí pela oportunidade. E Léus, né? Boa tarde, eu sou Gilda Porto, eu estou como coordenadora da CODEB, PIPE, e não é nem pedir desculpa, mas é colocar assim, alguns motivos que foi colocado de Jacobina, que a sala não está só comigo, estiveram aqui mais seis, mas já saíram. Mas o motivo é que nós estamos muito assoberbadas de atividades. Amanhã vai ser o PDD Interativo. Hoje nós estivemos com a Universidade, com os componentes da Universidade Federal da Bahia. E um monte de coisas que amanhã tem videoconferência do PARP. Então a gente está com uma série de coisas. Agora, eu vi que além de coordenadora da CODEB, eu sou uma entusiasta, um assunto. Eu estou verdadeiramente entrando de cabeça nessa questão. Eu saí, botei debaixo do braço a resolução não social, já fui em vários municípios trabalhar, os municípios jurisdicionados a direito, e nós sentimos o quanto o assunto é complexo. O assunto é complexo por vários motivos que vocês colocaram maravilhosamente aí. E eu gostaria, Amélia, Marilu, Silvana, Érica, Dayana, pessoas assim, gabaritadíssimas no assunto. Agora, tem uma coisa que eu queria deixar aqui, uma pergunta, é que não ficou muito claro nessa resolução, na questão do nome social, parece brincadeira, mas não é, é a questão dos banheiros. As coisas que nós ouvimos na discussão não me agradou muito. Me agradaram muito. Opiniões diversas que nós ouvimos de gestores, pessoal de secretaria, pais de aluno, colegiado escolar. Então, gente, eu estou meio preocupada com isso. Gostaria que a gente recebesse um material mais claro. E com esse elementozinho aqui, ó, eu tirei várias fotos do que foi apresentado aí em termos de slides. E gostaria, professora Dayana, né? Professora Dayana, que nos remetesse aquele material para que a gente pudesse trabalhar com mais, entendeu? Mais forte nessa questão que nós estamos abraçando bem com programas e projetos nas escolas. Então, muito obrigada. Obrigada, professora. Ok, obrigada mais uma vez, professora. Eu estou finalizando, que é o último bloco de debate. Eu solicito a Mila que responda as questões e faça já suas considerações finais. E lembrando que a resolução é o documento oficial. Lá no penúltimo parágrafo, se não falha a memória, sinaliza, né, que os espaços comuns devem ser ocupados a partir da identidade de gênero. Então, ali a gente já pode tirar a caracterização do banheiro social. Certo, estudante se identificar e utilizar o banheiro feminino, ela tem o porquê utilizar o banheiro feminino. Nós não vamos fazer uma resolução ou uma outra norma específica para banheiro, para banheiro de utilização de travesti transexual na rede. A normativa teve o cuidado de sinalizar. É claro que não está lá, né, dito. Está dito e está não dito, né? Banheiro, né? A utilização do banheiro, do espaço do banheiro.
mas a resolução sinaliza. Foi um cuidado nosso que tivemos com as audiências públicas que realizamos, as reuniões, que quando a gente vai para o debate, a perspectiva do banheiro social, né, vira um boom, né, que não deveria, né, Dariana? Mas vira um boom, que as pessoas têm extrema dificuldade de entender. Mas a normativa já aponta assim, os espaços comuns de utilização em comum devem ser utilizados a partir da identidade de gênero desse e dessa sujeito, ok? Por favor, Marilu, pode começar, por gentileza. As considerações? Basicamente, esse bloco está mais direcionado aqui à Dayana. Na realidade, o que eu tenho para falar no final é essa necessidade da gente buscar em outros discursos, né, a questão da sexualidade, gênero e sexualidade. Porque eu acho que toda essa problemática nossa, essa confusão, essa dificuldade de entender, é por conta da naturalização dessas verdades tidas como absoluta. Que o que é de homem é isso, é azul, é agressivo, e o que é de mulher é rosa, é choroso, é qualquer coisa desse tipo, é passivo, né? Então, isso aí foi construído, é uma construção também. Né? Não é uma coisa da natureza, não é uma coisa biológica, são construções, são construtos mesmo, culturais, sociais, que nós aprendemos isso como verdades. Né? E o grande desafio nosso é exatamente é estudar para tentar desconstruir essas verdades, que elas não são tão verdadeiras assim. Né? A filosofia já fala isso, né? Nenhuma verdade é absoluta, né? Então, não é tão verdadeiro. Então, o desafio é esse, tá aí, não é, acho que não é fácil mesmo para ninguém, tá ligado, a gente tem que ter bom senso, a gente tem que estudar, a gente tá aí na nossa militância, acho que a escola pública é uma militância, porque eu acho que esses alunos que estão na escola pública também já sofrem com um problema grave de identidade, porque eles já entram na escola achando que a escola pública não é boa. É isso, a escola pública também foi transformada nisso. Né? Então, eu acho que o nosso desafio, nós professores de escola pública, que temos essa preocupação, acho que é uma preocupação geral de todos os colegas, é essa militância, desconstruir também mais essa verdade. O nosso aluno já entra com esse ponto negativo, olhe, você já vem para um lugar, mas aqui não presta não, você já está saindo aqui com a desvantagem. Então, olhe como foi, que perverso foi. Né, construir isso. Ainda mais a gente às vezes reproduz isso na sala dos professores, na nossa sala de aula. Aqui a gente, aluno, finge que aprende, professor finge que ensina. Né? Então, a gente tem um trabalho dobrado para desconstruir tudo isso, porque isso também foi inventado. Pode ter até colega que não dê aula e aluno que não queira nada, mas tem muitos colegas entre nós aqui, eu, você e com tantos aí que estão nos vendo, né, que eles trabalham. Na semana passada teve um seminário aqui de educação e tecnologia que os professores vieram apresentar suas experiências em sala de aula. Maravilhoso, e outros tantos que não se inscreveram porque não teve acesso à internet, mas está lá trabalhando. Né? Outra verdade, que no interior não se produz conhecimento. Não, conhecimento se produz no interior, não se produz só na academia, na escola básica se produz. Então, a gente tem uma responsabilidade de desconstruir. Para encerrar, vão lá no site daqui nosso, né, que é nosso, é construído com dinheiro público, é um site www.educação sem cedilha e sem tio, .ba.gov.br, tem vários materiais pedagógicos, né, no formato de audiovisual, que vocês podem utilizar, baixar e fazer uso na sua sala. Tá? Muito obrigada e um beijão, até a próxima. Bom, eu vou responder primeiro a professora de Ideals, e dizer que o material vai ficar disponível aqui, já conversei com a Silvana, vai ficar disponível, aí a secretaria vai encaminhar para todas e todos, viu? Espero que contribua com a discussão aí de vocês. E aí eu deixei para responder Irecê e Jacobina junto, porque assim, gente, claro, eu venho lá do Paraná, né?
vou me retirar, vou pedir licença, né, porque eu tenho, você sabe que o professor não trabalha só 40 horas, 60, e eu tenho uma reunião 5h30 na outra instituição, viu? Desculpa interromper sua fala. Muito obrigada e tchau, até a próxima. É, bom, um prazer dividir mesa com você, Marilu. Eu... Ah, que bom. É, bom, enfim, gente, claro que eu venho do Paraná, é uma outra realidade, eu não conheço a Bahia inteira, uma pena, queria conhecer cada canto da Bahia, mas não conheço. Assim, então, não sei a realidade de vocês, enfim, e é, a minha fala aqui, ela é um recorte, a partir da minha trajetória de vida, da minha experiência, é, da minha construção acadêmica, da minha filiação teórica epistemológica, né, então, é, não estou falando para vocês ignorarem, mas assim, vocês têm que para refletir sobre a minha fala e para fazer críticas. Então, por isso que eu quero também agradecer. É, vocês me fizeram me fazer pensar, né, me provocar para pensar sobre o que está na minha fala. Então, essa coisa do discurso vazio que a professora Direcê falou. É, o discurso vazio é aquele que não está ecoando. Quando eu falo, a minha análise, professora, não é da atitude de uma professora, da conduta daquela, dessa, daquela, de uma experiência ou de outra. Eu faço essa fala fundamentada nos dados, por exemplo, do Ministério da Saúde, que tem demonstrado que o quê? Que a AIDS está se feminilizando, e cada vez entre meninas mais jovens. E essas meninas são a maioria negras, né? Porque as meninas, existem pesquisas comportamentais do Ministério da Saúde também, que dizem que as meninas têm dificuldade de negociar o preservativo. Então, a minha crítica, ela vai no sentido de dizer assim, não adianta falar para todo mundo em sala de aula que você tem que usar o preservativo só. Essa nossa fala em sala de aula tem que ter um propósito pedagógico, de dizer, olha, o preservativo ele tem que ser usado em todas as relações, por isso, por esses dados, olha o que está acontecendo, olha aqui na nossa região, olha aqui na nossa cidade. Porque, assim, às vezes os dados também, muito macro, que nem eu trouxe para vocês do Ministério da Saúde, às vezes pode parecer que não, mas aqui não acontece. Mas na Secretaria Municipal de Saúde tem os dados do município de vocês. Na Secretaria de Estado da Saúde da Bahia tem os dados do Estado da Bahia. Que estão disponíveis, que são públicos, enfim, e que vocês podem, de repente, utilizar para poder mudar um pouco essa abordagem. E trabalhar pelo empoderamento dessas meninas que não conseguem negociar o preservativo. Né? E o atendimento na escola de cada um e cada uma de vocês, obviamente que é vocês que sabem dar. Né? Vocês que vivem a realidade, vocês conhecem as crianças, vocês conhecem os colegas e as colegas. Então, não está errado, professora. Jamais, nem faz parte do meu ser essa palavra errado. Né? Não está errado e não está certo. Né? Eu quis contribuir. E também, eu coloquei essa questão na minha fala, porque eu tomei contato com um caso que me emocionou muito também, no Paraná, de uma professora, porque a gente tem uma cultura também de que a professora é a psicóloga da escola, né? E dependendo da professora, se ela for bacana, então todo mundo procura para conversar, para, né, desabafar, para pegar orientação e tal. E aí, dependendo da conversa que a gente tem com essas crianças, por exemplo, a gente teve no Paraná uma criança que tinha sido vítima de abuso sexual. A criança tinha 9 anos, ensino fundamental, anos iniciais. Né? E essa criança, depois de uma conversa com uma professora, essa criança cometeu suicídio. Então, às vezes, a gente não tem preparação para chegar tão fundo, entende? Agora, eu não quis dizer que vocês não podem orientar, que vocês não... Não, não é essa a questão. É que, às vezes, como a minha análise é macro, é de Brasil, né, e eu não conheço muito a realidade de Salvador, fundo, como eu gostaria, eu tomei essa análise mais macro. Então, assim, que a gente tem que tomar alguns cuidados quando a gente vai... conversar sobre essas questões. Né? Nós tivemos um outro caso, por exemplo, de uma pedagoga, no Paraná também, que expôs para a escola inteira que uma menina de 10 anos, 11 anos, era filha de uma prostituta e soropositiva. A menina foi espancada na sala, teve que trocar de escola, de bairro, enfim. Então, às vezes, a gente vai
dá um encaminhamento que a gente acha que é adequado, mas precisa tomar um pouco de cautela e cuidado. E claro que a realidade de vocês, quem conhece, são vocês. Eu acredito que só por estarem participando dessa formação, vocês já são comprometidos com a questão, né? Então, eu só chamar atenção para essa questão. É, em relação ao estado laico, é, obviamente que o Estado não é laico, mas a luta nossa de todo dia é essa, né? Que como está no papel, se cumpra. Então, assim, em todos os espaços que a gente pode reforçar, eu sou da biologia, vou tentando por osmose, né? Em todos os espaços. Então, assim, a gente sabe que não é laico, na realidade, né? Mas tem documentos que apontam para essa possibilidade. E a gente sabe que tem muitas sujeitos que sofrem por ter uma crença diferente, ou por não ter crença, né? Nós temos pessoas que são ateus e que são desrespeitados na escola, né? Esse é um âmbito muito de disputa e enfrentamento, mas que a gente tem que estar dentro. Quem discute gênero, sexualidade, raça, etnia, tem que estar dentro desse debate. Na minha opinião, né, na minha humilde opinião, tem que estar dentro. Porque a gente tem que se importar. Porque se a gente não se importar, o que será? Né? Bom, e falou, o professor falou também da questão da formação, né? Então eu queria trazer uma imagem aqui, pedir para um menino projetar aí para vocês, que é de uma formação que a gente teve, que foi descentralizada, foi um dos primeiros cursos que eu planejei com a minha equipe, no Paraná, e era o curso GDE. Vocês conhecem, Gênero e Diversidade na Escola. O nosso curso GDE, ele teve 1.500 vagas, que a universidade chegou para nós, e nós tínhamos uma Amélia lá, de superintendente, e eu, que era da equipe, a universidade chegou para nós com 600 vagas, falei, nem faz cócegas na rede. Uma rede com 100 mil professores, 600 vagas, não me faz nem cócegas, né? Pode voltar, vamos pedir mais vagas. Aí pediram 1.500 vagas para o MEC, a gente conseguiu formar 1.467 professores. E professores em gênero e diversidade na escola. É, naquela época que foi implementada a política no Paraná. Desses 1.467, eles vinham de todas as regiões do Paraná, das 32 regiões do Paraná. Tá? A gente centralizou no litoral a formação. E aí lá, para que as professoras fossem para lá, a Secretaria de Saúde e Educação bancava transporte, alimentação e hospedagem de cada um e cada uma. Né? O nosso GDL teve 170 horas à distância e ele teve mais 40 horas presenciais, porque eu acredito na formação à distância, mas uma temática como a nossa, a formação presencial, ela é fundamental, porque a gente está lidando com preconceito e com discriminação. Né? Então, a gente agregou as duas formas, pegou semipresencial. Né? Aí, nesse presencial, o que a gente fez? A gente fez, então, de forma descentralizada, no litoral, e a gente fez com diversas metodologias diferenciadas. Todos os docentes que participaram desses cursos são sujeitos da discussão e têm currículo. Então, para discutir relações raciais, mulheres negras, para discutir gênero, feministas, para discutir a questão da diversidade sexual, lésbicas, gays, bissexuais, travestis, transexuais, com currículo. Ninguém era meu, estava lá porque tinha olhos bonitos ou porque era minha amiga. Não, com currículo, e mais tendo sofrido na pele as coisas, porque são duas experiências diferentes, né? E aí a gente fez, então, que eu falei, ele falou da questão do itinerante, a gente deu essa formação para esses professores e fez uma rede. Quando eu falo da rede, eu não estou falando só rede social, Facebook, essas coisas, não. Tá? Eu estou falando de estar na rede, quando eu falo estar na rede, está na rede social do mundo mesmo, prático. Né? Então, a nossa rede GDS do Paraná, por exemplo, esses professores que participaram dessas formações, eles deram oficinas nas suas cidades, o que a gente chamou de Departamento da Diversidade Itinerante, e repassaram os conhecimentos que eles aprenderam no curso para os colegas. Então, a gente atendeu, deu cerca de 28 mil oficinas desses 1.500 professores,
28 mil oficinas nas regionais. E não foi uma política que gastou tanto assim. Por quê? Porque as pessoas estavam nas suas regiões. Gastou sim para trazer todo mundo para dar a primeira formação. E depois as pessoas assumiram as oficinas. Então, foi o GDS itinerante que foi o tema que mais deu oficinas, né? Olha, gente, eu acho que era isso. Eu queria, essa imagem que vocês estão vendo, então, só para destacar, eu chamo de mesa dos sujeitos, é uma metodologia que a gente criou. E ali eu tenho uma liderança lésbica, uma liderança feminista, uma mãe de santo do candomblé, um transgênero, mulher negra, travesti e transexual. Cada uma das identidades vai para a mesa dos sujeitos falar sobre a sua experiência na escola. O que, que é ser uma pessoa de religião de matriz africana e estar na escola pública hoje? Então a mãe de santo vai falar. Não é porque... qual é o discurso que é hegemônico? O discurso que é hegemônico é o discurso masculino, branco, cristão, hétero, enfim. Vai para essa mesa de sujeitos o contra-discurso hegemônico. Quer dizer, por exemplo, do discurso religioso, qual é o discurso que, que é hegemônico? O cristão e o homem, né? Que é padre, geralmente é o pastor. Quem que vai para a mesa nossa de sujeitos? Uma iorixá do candomblé. Mulher negra, né? Fazer o contra-discurso, o discurso que está hegemônico. E é muito interessante essa metodologia, porque as professoras, por exemplo, do interior do Paraná, elas nunca viram uma travesti. Muitas chegaram para mim e falaram, eu nunca vi. Porque elas não sabem o dia. Eu não sei se aqui é assim. Não estavam com ela. Porque o que elas acompanhavam de travesti, essas professoras? A questão do carnaval, aquele estereótipo, ou nas páginas policiais, porque o Paraná em 2010 foi o estado que mais matou travestis transexuais, né? Mas assassinou, né? Na sua maioria negras. Então, assim, essas metodologias diferenciadas de inverter a concentração das relações de poder, elas são interessantes porque elas provocam aprendizagens muito significativas e muitas possibilidades a partir disso. Bom, eu queria pedir desculpas aí se houve algum... Mas é que essas limitações do tempo e da fala, do recorte, enfim, eu tinha mais coisa para falar, mas aí meu tempo acabou, enfim. E dizer que eu estou à disposição, acho que foi colocado o meu e-mail. O meu e-mail, se você puder projetar meu e-mail e meu telefone, vocês podem... Eu estou à disposição mesmo, adoro um debate. E dizer, para encerrar, assim, o meu fechamento de fala é força na peruca. Força na peruca, que não é fácil mesmo trabalhar com essas questões. Mas depois que você se sensibiliza, que você se acaba se apaixonando. Eu sou apaixonada incondicionalmente por essas questões. Né? E dizer que eu estou à disposição, sempre. Tá? Agradecer, okay. Muito obrigada. Obrigada, Dayana, sempre parceira, né? Prontamente atendeu o nosso convite. Vamos lhe chamar de novo. Sempre é bom ouvi-la. Sinalizar que a professora Cláudia Pães Cardoso, por motivos pessoais e familiares, de ordem extremamente complicada, não pôde comparecer hoje à tarde. Mas, uma vez, reiterar e agradecer a participação de todos os polos, até aqueles que não se fizeram presente, né? A ausência também quer dizer muita coisa para a gente. Ao Pipe, sempre parceiro, né? Né, Érica? Sempre parceira, a Coordenação de Educação para a Diversidade acha de extrema relevância fazer as ações interseccionadas. Não adianta nós ficarmos discutindo dentro de nossa sala com 5 pessoas na equipe. Dimensões discursivas que é extremamente caro para todos e todas nós que estamos aqui. Então, mais uma vez, agradecer e reiterar, né, o convite para as pessoas que estão escaladas aí, entre aspas, para participar da formação amanhã, que amanhã a gente está convidando as universidades, né, as licenciaturas. Né, e o movimento social para discutir, né, a inserção do conteúdo de gênero e diversidade sexual em nossa rede, que também é extremamente imensa, extremamente complexa. Né. Então, mais uma vez, obrigado e nos encontramos, né, que a gente sempre se encontra nos caminhos. Obrigada, gente. Boa tarde. Obrigada, querida.
Thank you.